Fala, seus figuras, podcast do Zóio No Ar. Olha é que dia, produção. Dia 8. Tem um ano, nove e meses, 65 dias e não sei quanto eu tô esperando para conversar com esse cara aqui. Mas antes da gente bater um papo, segue o nosso canal aí. Dá aquele likezão, curte, compartilha. Tá na descrição do vídeo aqui também, as redes sociais desse. Menino, homem, o que que eu falo? <laughs> tá nas redes sociais aqui, dele também na descrição do vídeo, fixo, dos nossos parceiros, tá bom? Pra mandar pergunta pro menor também, tá na descrição do vídeo aí, é só você se inscrever no canal, esperar um pouquinho, e boa. E o cara veio, Zé. Bicho. Até que enfim, né? Até que enfim, ué. Chegou o dia, né? <laughs> só nas revoadas? Você é tímido, velho. Você é doido? Hã? Sou não. Você tem que tomar contas vai ficar soltinho? Ah, umas duas. Umas duas já fica. Nada, eu sou de boa, pô. É mesmo? É. Jogado na praça aqui, gente... Quando eu vi, a primeira vez que eu vi, eu sei com o Silvano, eu até chamei, eu falei, pro Silvano, e esse menino aí, mano, você é louco demais, é bebendo e fumando. Aí o Silvano, nossa, se eu contar a história do menor, você vai rachar os bichos. Hum. Aí eu falei, não, então eu quero que o menor venha cá contar pra nós a história dele. Isso tem seis meses já, tá ligado? Uhum. Você veio da onde, velho? Eu vim de Palmas Tocantins. Primeiro eu saí de Palmas, fui morar em Brasília. Aí. Mas eu... sozinha com a família? Sozinho, sozinha? tipo o é pessoal mesmo. Fui Não morar em Brasília com os moleques lá na fazenda lá que eles estavam criando conteúdo e tal. Aí de lá o Hungria chamou eu pra morar com ele, pra trampar com ele e tudo. Aí eu vim com o Hungria pra parar de Minas pra um show. Saímos do show e nós fomos pra casa do Silvano. Aí o Silvano falou: não, fica aí, vamos colocar as lentes e tal. Fica lá em casa lá e pai. eu fui fiquei lá pra colocar as lentes. Até hoje não coloquei as lentes. Peguei <laughs> aí com esses moleques aí, só revoar e nada de tratamento pra, pra colocar lente. Mas mesmo, né, mano? Mas vai colocar, tá? Vou colocar. Não pôs ainda por sua causa, você assim não é, para. É, bicho, de doido da cabeça. Véi. Todo, todo mundo que, que, que vê você bebendo ou, ou fumando, zoando, não fala. Oh, esse menino aí de te conhecer. Agora você já tá famoso pra caralho, né? É, Quase mas, 500 mas, mil seguidores. Falava muito. E quem tava comigo olhava, tipo, tá. Vamos suportar tá eu e você, a pessoa já olha assim pra tu, tipo, discriminando. Esse cara é doido, deixando esse menino beber e tal, tá, essa criança. Pô, Por, porque você não é, tipo assim. Você não é anão, mano. Ah, igual eu já conversei com vários anões aqui, salve pra esse que passaram aqui também, o gigante, o mini canalhão. Ah, não você vê que o anão é um adulto assim que nunca... Você tem cara de menino, pô. É. Você é meninão mesmo. Que doideira, velho. Mas assim, claro que nem sempre foi assim, né? Mas quando? a ah, pergunta muito de um milhão de dólares. Quando você parou de crescer, velho? Ah, com uns nove anos. Minha mãe já percebeu. Aí nós começamos a fazer um tratamento em Goiânia, doutor Fabi. Mas por que, que você não, não, não cresceu? Falta de hormônio. ó oh, que doideira, velho. Foi aí nós fez o tratamento e tudo. Tomei injeção de 9 aos 13 anos. Aí eu falei, não, eu tô fora de agulha e tal, e pulei pra fora. Falei, não quero fazer mais tratamento. Não. Mas no começo você ficou bolado? Não, que eu nem entendi muito as coisas. Falei, ah, tá de boa, vou crescer, achei que ia crescer. <laughs> e tava aí todo mundo crescendo. Todo mundo voando e eu ficando pra trás. Eu falei, ah, vai ser isso mesmo. Aí eu fui falei, não, vou parar de tomar o, os hormônios. Aí meu mãe, não, meu filho, vamos continuar, vamos continuar. Eu falei, ah, não, não tô de tomar injeção todo dia, não. Todo dia, velho? Foi a escapule das injeções. Aí quando foi aí três anos atrás, eu peguei a diabetes. Aí todo dia eu tomo injeção de novo. Pois é, é outra parada também que eu, que eu fiquei sabendo que você tinha. Foi. Aquele dia que a gente se viu na festa lá. Uhum. Porque eu, eu falei assim, até com o menino lá, o ele não tomou drink, né, que os caras estavam nos baldão. Aí eu falei, não, velho, tem diabetes. foi falei, para, só. Não, que doideira. Só e, e quem vê você, né, Léo? Acha que, tipo assim, é tudo fácil, né, mano? É. É não, não é fácil, não, velho. É difícil. Porque você acha que, não sei, você deve zoar pra caralho e tal, essas paradas na revoada mesmo. Foi você que escolheu o nome? Foi, meu nome revoada é foi. Antes era menor grau. antes é, Eu tinha outro Instagram com 159 mil seguidores. Aí eu fiquei famoso no outro Instagram por causa que eu dei um grau de moto e tal, caí e tudo. Ele bateu um milhão rápido assim. Eu ganhava, acho que era 5 mil seguidores por dia. Caraca. Pra, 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 pra. Acordava, treinava lá em cima. Acordava, treinava lá em cima. Por um causa de um fui... grau que você deu? Ah, eu fui almoçar um dia lá em Palmas, lá na União. Na hora que eu tô voltando, tinha uma lancha assim. Indo na carretinha, eu fui filmar a lancha. Aí eu tava indo trabalhar, né? Nesse tempo eu trabalhava, mexia com moto. Quando eu uhum. cheguei lá na oficina, que eu sentei debaixo do balcão, que eu fui abrir o Instagram, a conta já tinha voado. Falei, ah, não, velho, desiste e tal. O cara porque falou... os caras hackeou ela? Não, derrubaram porque, tipo, postava bebida todo dia nela, velho. Ah, e, e o Instagram achava que você era é, menino. É, que era um menino. Aí derrubou. Aí ele falou, não, tu não vai desistir não, calma, calma, nós vamos abrir outro e tal. Fala o um nome aí. Eu falei, ah, bota o menor nome voado aqui, agora tu vai ver, eu vou ficar louco. Aí nós foi mas e agora eles, eles não derrubam, não? Ah, agora eu não mostro, né? Aí eu mostro só o bico dela assim, mostro, não mostro ela toda, não. não véio, só quando que... eu tô pra lá de Bagdá, aí eu o isso na boca mostrando, aí eu já não tô mais nem. <laughs> <laughs> Véi, que doido. Ô, mas você ralava, Zé? Ralava, lá, ah, lá, lá? pô. Em com palmas? Muito. Mas antes você fazia o quê? Você mexia com, na roça essas paradas assim? Não, não. sempre mexia com moto. Moto? Mecânica? Essas... É, antes de mexer com moto, eu mexia com lixar, é, lanternagem de carro, ficava lixando ah, e tal. Eu nem vou perguntar. quantos anos, velho? Ah, eu acho que eu tinha uns. uns 17. Mas 16. todo mundo já fragava, você? Todo mundo já fragava assim? Não, muita gente igual, tipo. Tipo hoje não, era mais ou menos. Em Palmas, sim, em Palmas era bem conhecido. Aonde ia, conhecia. De afagar, quando assim, você era o menorzinho. Mas tinha gente que chegava assim, nunca tinha te visto falava, não, é essa criança aí. Ixi, mora esse lugar. Conhecida. Olha que dá. Não, desconhecido, né? Chegava assim, pô, e também desse menino aí, bebendo e fumando e tal. <laughs> Eu ficava de cara. Mas assim, nunca deixou ser frustradão, não, mano. Não crescer, dar uns perrengues e falar, caralho, mano, queria ser. Não, de boa. Nunca me abalou, não. Sempre fiquei tranquilo. Importante o importante é ser feliz, né, mano? É isso aí. Pô, porque aquele dia nós estávamos no, no evento lá. Você já chegou lá loprando, todo mundo tirando foto com você, pá, você dançando. Eu falei, carai, era de boaça, velho. De boa, pô. Não bala não, eu não. Você é tranquilo. Ah, que da hora. Gente, pra quem não. Não fraga o menor pessoalmente, bicho, vocês às vezes acha que é o. Tu vocês passar por ele na rua e achar que é o um menino. É, agora é mais, agora é mais embaçado, é né? Que tipo, quem olha. Já dá uma fragância por causa das tatuas. Antes eu não tinha. Antes passava batida até por polícia, viado. É mesmo? De rocha. Você fechou o braço todo? Foi, fui pra São Paulo, não tinha nenhuma tatuagem, só tinha da perna. Chegou lá em São Paulo, o Toguro falou: vamos fazer uma tatuagem, vamos fazer então. Aí eu fiz a de dentro. Aí eu fiquei meio bolado. Eu falei: ah, não, por dentro, mano, quase não tá mostrando, vou fazer uma por fora logo. Aí fui, fiz, pá, fechei. Tudo. Oh, e essa parada sua de, de internet, a gente vai continuar falando da sua vida e tal. Das coisas boas e das ruins que é. As ruins que fez as boas acontecer, geralmente é assim. É. Tipo assim, mas já levou você nos lugares da hora, né? Tipo, você teve na mansão. É, tive na mansão, tive com Hungria. Um Deixa eu ver onde mais. Tubarão, tubarão fim de semana tubarão, agora. Top, Tubarão, foi da hora sei lá, gostei. Os três anões que teve lá esse final de semana. Agora, e já levou gente. pra sua causa já? Mas foi da hora demais. Aí eu liguei pro Hungria, um ele falou com o um Hungria lá e tudo. Não, da que da hora, hora. legal, criamos conteúdo lá, você viu os conteúdos? <laughs> eu vi, pô, eu gostei daquela parada da piscina, da, da... do escorregador escorregado lá. lá, não, e na primeira vez que eu desci, eu acho que eu não sei se o cara tem uma raiz, mano, pá, eu, de, eu desci, eu acho que o cara uma raiz, eu fui uma lombada de barranco, porque lá ele escavou, né, uhum. fez o um corredor, pá, botou lona, pá, eu já catei um lombada, eu uma lombada com uma pá nas costas aqui, mano, ô pancada doida, eu já saí de lá com isso aqui doendo, eu falei, ah, acho que eu não vou descer mais não, se eu descer é sentado agora. Eu decidi de Eu tenho medo de descer aquela parada ali, que eu vi aquilo no pânico, tá ligado? Você descer e passar direto Oxe, da piscina. Oxi, passaram lá, você não viu, não? Os, os, ca... os, os a... caras grandes, né? É, o, grande... o anãozinho passou. Pra... Porque desceu três anão, um grudado no outro. O primeiro lá da frente ele passou voado, passou da piscina. Ele disse: sobe a piscina e não passou sei lá. Ralou o... tudo, né? Ralou nada, pô. Ele cai já na grama lá. Mas machuca mesmo, você é mais doloroso, né? Pois é, velho. E, e esse estampo seu, tipo assim, você ralava de moto lá. Você imaginava, velho, que a vida ia acontecer essas paradas? Não, mas eu sempre falei pro, pro Lucão lá. O Lucão é um parceiro meu. De palmas, de, né? É, de palmas. Que é o dono da oficina lá e tudo. Moleque doido, moleque de boa. Mas eu sempre falei pra ele, mano, porque teve um moleque lá de palmas que ele foi bater no, na mansão. Mansão Maromba. E eu falava, pô, mano, um dia eu vou chegar lá nessa mansão. onde um eu vou subir, onde um eu vou crescer. Aí ele falava. Vai, pô, vai ele. Ele sempre torceu por mim, tá ligado? Sempre foi positivão pra mim crescer. E sempre deu uma força. Aí eu falava pra ele, eu vou bater lá, mano, vou bater lá, onde um eu vou ficar de cima e na internet. Ele falou, vai, vai. Até que eu bati lá, mano. Foi rápido. E foi rápido, né, bicho? Foi, foi Porque de tipo jeito. assim, hoje você tá com quase 500 mil seguidores no Insta. É. Né? E você tinha perdido um já de 150. 159. Mas você veio de lá, você tinha quantos seguidores? De onde? Do, do de Palmas com esse Instagram novo. Eu fui pra Brasília, eu tava com 80, 80 mil seguidores. Foi oh. aí, eu bati 100k em Brasília, com 100k. Quando você tava com o Hungria? Eu bati... Não, antes do Hungria. Aí eu bati 100k. eu bati 100k, acho que foi uns 5 dias depois, o Hungria foi e me chamou. Aí eu colei com o Hungria. Aí eu bati 110. O primeiro te chamou? No... Então, ele me chamou, falou, oh, mano, você tem carteira assinada e tal. Eu falei, eu, oh, mano, eu não tenho, porque eu não posso e tal e tal. Ele falou, oh, então vamos trampar mais eu e tal. Aí foi esse rolê aí. Aí eu cheguei aqui na casa do Silvano, eu tava com 120. Aí foi poucos dias eu fui... Você fazia o que com, com gria? Nada, mano. <laughs> só ping-pong na casa dele. Ping-pong <laughs> e beber cerveja só. Olha <laughs> o trampo com gria, você fazer, Zé? Oh, teve é um outro hora. cara que passou aqui que teve com gria e disse que ele é da hora pra caralho. É demais. Gente, se inscreve no canal e manda pergunta pro Menor aí O Menor veio Então vocês tem que ir. Aqui ó, o cara aqui Menor, você vai voltar pra... Eu, eu já sei a resposta Como é que é? Você vai voltar pra Mansão Maromba? Ah, <laughs> oh, mano, é meio molhado responder Mas eu vou, pô, pô vamos, Vou voltar O Toguro disse que as portas estão tá abertas, né? Vamos ver aí que dia dá certo de eu voltar Você ficou lá quanto tempo? Acho que foi dois meses Dois meses? Acho que foi um mês e... Em em São Paulo e um mês em Pipas que nós foi para passar Natal e ano novo em Pipas. Ah, ele te chamou também? É, todo mundo lá da casa lá foi passar em Pipas. Não, mas ele que te chamou no está. Você que procurou ele? Foi ele que me chamou. Ele mandou Bom dia, vem passar uns dias aqui em casa e tal. Aí Eu falei então, Bom que? dia, Aí ele não respondeu. Aí passei uns dias. Aí eu fui buscar meu carro lá na Hungria. Aí eu falei oh, Hungria, é, vou embora e tal e tal. Aí ele falou Não, vai embora não, vai embora não. Falei, não, vou embora, pô. Ele, não, vai embora, não. Falei, tá bom, me ficar mais uma noite aqui, tu tem que mandar uma mensagem lá no, no Toguro. Falar pra ele, pra, pra, pra ele me responder de volta e tal. Aí ele foi, mandou mensagem, conversou com o Toguro e botou pra descer. Aí é foda, hein? Hungria tem que contar todo mundo, gente. Só eu que não tenho. Foi né? ele que arrumou pra mim no Tubarão também. Hungria também? Foi. Ó, que da hora, hein, velho. O empresário do Tubarão vai vir aí. Sexta-feira. O empresário do Tubarão? É. Eu nem sabia que ele tinha empresário. Tem, pô. Esses cara tem, tem que ter, mano. Tipo você. Tem que ter, porque senão chega uma hora que você não consegue fazer tudo sozinho. Né? Instagram, fechar negócio, dar valor nas coisas. Pede pra contar quando ele corria nos matos em Palmas. Que mato, senhor? É, mato. Falando aqui, Nos mato, pô. Falou aqui, pô. Não sei disso, não. Ele corria cansado, nos, matos. Não, corria né, nos matos de quê, velho? Fala aí de que que era. Da polícia era. <laughs> você correu da polícia? <laughs> Roubando galinha. É doido, é, tô zoando. Mas ia correr da polícia desse tamanho? Não precisa nem correr, né, velho? Você fica de boa. Só... Corri muito quando eu andava de moto. Eles nunca conseguiu pegar eu, velho. Pegaram eu seis horas da manhã dentro de casa. Mas eu corria de moto. Pegou você dentro de casa dormindo? Não, foi dormindo. Minha mãe ficou sem entender o que que tá acontecendo, ué. Aí você já sabia? Ah, eu já sabia, cara. Tô correndo de corrida a rota na noite passada, deve ser isso. Os caras pegou você dormindo? Pegou. Levou a moto, levou preso? Não, levou a moto, porque tinha acabado de fazer um negócio na moto, velho. Tipo, eu tinha uma mobilete com motor de bis, eu troquei numa cripto. Aí o cara, o cara me passou os documentos dizendo que a moto era de leilão e tal e tal. Aí eles puxou lá e... Só ouvi no rádio. Essa moto é produto de furto há duas semanas atrás em Gurupi. Eu falei, puta que pariu, rodei. Aí ele foi Ah, tinha tomar um baculaje, não sei o quê, já queria me bater. Minha mãe, calma que meu filho não é vagabundo, não, sei o que. Mas foi passou o pano. <laughs> e nem cobrou fiança, não. Liberaram pela hoje falou, não, tá liberado. Sabe por que, que ele liberou, mano? O filho do delegado lá de palmas, lá, ele tinha o mesmo, um mesmo filho com o mesmo problema do meu. Oh, e que... tipo, minha mãe trabalhava numa escolinha há um tempo. E ele conhecia minha mãe, lá da escola que ele buscava o filho dele e tal, conheceu minha mãe. Aí foi passou o pano, velho. Aqui, ó, falou assim, ó. Pede pra anunciar no podcast, é, no Instagram, que tá no podcast pra galera vir ver ele. Falaram aqui também. Vamos anunciar aqui e botar é. o link pro pessoal entrar, ué. É, olha. eu te dei o link lá. Então, o link aqui é qual? Deixa eu ver aí. O celular dele é maior que ele. Pra, pra cima, <laughs> pra, ao contrário. Deixa eu ver. Aí. Vou te mandar de novo aí. Nossa, maluque, Vou não. mandar de novo o link pra ele aí, gente. Enquanto isso, que ao vivo é assim mesmo. Ao vivo é mais da é hora É esse aqui? Não, pô, isso é GPS, caramba. Isso é Nossa, o... Você tá moscando, Você não mandou, não. Mandei, mandei não? Mandei pra você, eu mandei pro João aqui. Pera aí. Pera aí que vai chegar aí. Deixa eu ver. Acho que eu mandei o link por sim. Mandei aí, ó. Pegou aí? Peguei. Quando você pega, eu vou, vai fazendo, eu vou fazer uns anúncios aqui. Ô, gente, quer trabalhar com açaí? Comprar direto da fábrica? Da fábrica. O Açaí Bom Gosto trabalha com venda de creme de açaí pronto para consumo. Se você quer montar um delivery, já tem uma loja de açaí. QR Code tá na tela. Açaí Bom Gosto. Chama lá. Ó. Velho, de repente você está desempregado aí Fala, você já tô precisando trabalhar Como é que faz? Bicho, você compra um açaizinho, uma caixa de 5, 10 litros Você vende aí para vizinhança Faça uns potinhos aí da hora Caprichado, vai para o carnaval vender Você já volta aí ó com, com um dinheirinho Sem saber que que, que dá para ganhar um dinheiro Não é fácil, né? Se fosse fácil, todo mundo fazia Mas a dica está aí Açaí bom gosto Agradecer o tempero bom também, né produção? Vai mandar uma pizza para menor Menorzão, pai. O menorzão vai. O menor toda essa família de toda aqui, bicho. Tem uns 80 pessoas ah, aqui. O zóio zói todo errado, mano. Ele não soube mandar nem um link. O que deu certo aqui foi o que o João gás me mandou. É o mesmo? Não, é o mesmo. Ó, aqui deu certo, ó. O seu deu todo errado. Aí, <laughs> tirando eu, tô falando. É. Menor, você gosta de Fórmula 1? Não, não curto. Eu tô ligado, eu não vou falar isso. Eu entendi né? isso aí, mano. Uhum. Nunca gostei. Muita gente aí me julga aí, porque eu Pode uso crer. isso aí por causa do meu olho vermelho. Mas nada a ver. Isso aí é bobagem. Isso aí. É, é, cachaça. É, é cachaça. Ele gosta de Heineken. O pessoal acha também que todo mundo é obrigado a usar esses tem aí que da vida fora. Pode falar que eu falei correr das polícias. Pede pra anunciar. O né? que você tá procurando, mano? Eu quero, como é que escreve um podcast? eu escrever pra você. Né? Pô, eu botei pode e terminei. Você, você, coloca... você é doido? Esse povo aí todo dia fala, ô menor, já fumou um cedo, hein? O <laughs> pessoal é doido, mano. Já fumou um cedo. André... Coloca assim, ó. Aí já coloco isso também. Pronto, demorou. Já dá bom para todo mundo. O pessoal também pergunta os teus, Manda umas perguntas criativas, tipo assim, você já estudou? Você estuda até que sério, velho? Eu terminei fui até o terceiro, só na sétima eu reprovei três. <laughs> Sério, velho? E eu ia fugindo da escola. E aí, então, imaginando que esse cara grandão, gigantão, e ser ainda né, que aquele menininho pequenininho pra escola, assim. Não, eu tinha vergonha, minha mãe falava: meu filho, tem que ficar de boa, porque um tanto de cavalão. Na sétima série, você pequenininho. É mais bonito pra você do que pra eles. É, isso é verdade. Isso é verdade. Aí eu falava, é mesmo, né? Oh, mas... mas assim, você tem mais irmãos, tudo? Tem uma irmã. Mais velha, mais não? Mais velha, 30 anos. Mas ela é normal, só eu que nasci com esse mas problema. Você é normal também, caralho. Você só é pequeno. Tem cara que não tem esse problema e é meio pequenininho também, aqui. Tem um ali fora ali, ó. Aquele lá lá, você vê, ó. E além disso, não tem cabelo. Que a outra. Aí? Não tem cabelo aquele ali não é, tem mesmo ele, que é Não, é ruim mesmo. Não tem é não. mesmo? Eu conheço, você tem 20. Você tem quantos Balbim? Vai fazer 39, ele não tem cabelo desde os 17. 21, 18. Ele tá aí aumentando porque desde os 18 ele não tem cabelo. <laughs> Pensa em lançar uma moto, ó, que isso é bom. Você dava grau, mano? Dava. Tem a manha mesmo? Tem a manha. De andar em de moto qualquer tamanho? Qualquer moto, já andei Transalp, já andei de CB de BB Transalp? CB 500. Baraço. Já, já. Tempo pro Lucão tinha um Transalp. O pai dos trajes lá, que é um parceiro nosso, teve uma CB500, já andei na dele também. E cortando giro na alta? Cortando oh. giro e tudo. Aprendi a andar numa pop. Primeira vez que eu peguei Ah, mas eu andei a pop desde... a pop é boa pro seu, aí É. Ô oh, menor, que da hora, velho. Mas você pensa em lançar um motocão? Ah, eu tô querendo. Tô até com uma popzinha no gatilho aqui, mas eu já tô querendo pegar outra agora, né? Ah, mas já pop tem um nessa ali cara, que. Não. Tem uma tricolorzinha ali, né, meu olhando? É mesmo? É, Qual oi? que é? é uma... Ah, não, não posso falar. Pode, né? não. É novidadinha, né? Tá certo. É ele. É novidadinha. É, Quem novidades. acompanha vai ver, né? Quem não acompanha é porque tá sem internet. <laughs> o menino tá demais, né, Zé? Tem CNH? Tem, tem. CNH. A e B. É, toma aí, ó. <laughs> toma aí, ó. Você acha que todo mundo é igual? Eu não tenho, não nem aí. Mentira, eu tenho CNH ontem, senhor. <laughs> eu tô falando porque pode ter algum polícia aí, mas tá de boa, mano. Você não tem, não, Zé? Não já abençoe. tentou tirar? Já, eu já ganhei, tudo eu que sou. Eu ganhei do meu padrinho uma vez, lá em Palmas, antes de eu vir e tal. Nossa, é enrolado, Não, eu não tenho paciência, não, velho. Minha paciência é do meu tamanho, mano. De rocha <laughs> De rocha, não. Aí é foda, minha paciência é do meu tamanho. É, não, não tem paciência, não. Você já namorou, mano? Já namorei dois anos. De andar de mãozinha dada assim tudo e tudo mais? Dada e os carai. Hã? É. E ela era autônoma? Não, muito não. Essa assim. você andava de mão dada assim, né? É, ela tinha 22 anos e eu tinha... Apaixonadinha, você falava, eu te Acho amo. Acho que, que foi no namoro que eu tive, assim, pra andar de mão dada Você falava assim, eu te amo e tudo mais? Te amo e os carai. É mesmo? <laughs> Apaixonadão? Ah, é mais ou menos. Mas mais ou menos. O Zé, quando você descobriu que tava com... e não podia crescer, beleza, você falou que de boa, que você não entendia, né? Uhum. Mas a diabetes você ficou meio boladão. Ah, eu fiquei, mano. Fiquei boladão, porque eu comia de tudo, né, velho? E aí você Comia acha? de tudo. Aí do nada, eu fiquei sabendo que eu não podia mais comer as coisas que eu gostava. Tipo sanduíche, eu comia sanduíche todo dia, mano. Então o sanduíche já foi cancelado, vai <laughs> Mas aqui, é você mesmo, se policia, você viu que o médico já deu papo pra você aqui, ó. Se comer dá ruim. Ah, dá nada, é mentira se ele falar também, porque um dia eu cheguei lá na, na frente do Havana e me deu uma fome do caralho e eu comi um sanduíche. Não, mas você não pode comer direto. Ah, é, todo dia, uma vez na vida não mata, não. Eu você pouco. mesmo que aplica o remédio na ser a insulina? Eu mesmo aplicar na Julia Mão Leve, eu boto ela pra aplicar, mas ela sai muito cedo pra ir trabalhar, e quando ela sai, aí eu vou lá mesmo, eu mesmo pra aplico. De boa agulha, meu dias. Eu tô ligado. Não, velho, o, o, o menino falou que, o João falou assim, não, velho, ele tem diabetes e tal. Eu fiquei tipo assim, pouca palavra. Eu fiquei tristão, tá ligado? Pra você, eu falei, não, velho, dessa é o maior perrengue, que tipo assim, eu já tenho meu perrengue do braço que do acidente, de moto, isso é moto, ó. Regaçou meu braço todo. Mas tem ponto aí. Nossa senhora. Regacei tudo de moto. Eu perdi o movimento do braço, pô, de moto. Eu de moto, eu nunca me machuquei feio, não. Acho que uma vez eu corri, eu corri a motocross antes. <laughs> eu fiquei em segundo lugar ainda, corri e torei a paca lá em ni... Barreiras, Bahia, Peguei em segundo lugar, com a, com a clavícula quebrada. Você é doido? Foi, eu treino do N, eu é, meti o louco. Torei, torei em segundo lugar ainda, ainda peguei um dinheiro e o um troféu. Sua oh, só a vida sempre foi loucura, né, meu Só coisa do... Sim. Só adrenalina, velho? Você nunca fez nada normal, não? Não, acho que não, mano. Não, normal. Acho que eu... Sei lá, acho que eu sempre fui doido, mano. Corajoso. Nossa, se fosse tamanho normal, ninguém aguentava você, não. Ou eu então talvez que... você ia ser eu mais medroso. Eu medioso. acho que talvez eu tava era morto. Tanta loucura. Verdade, verdade. Às vezes é bom a gente reconhecer isso, porque... É. Eu, tipo, um, uns dias atrás, eu vi você vindo. Não sei de onde você tava vindo com aquele carro aberto. Por cima e começou a chover. Ah, era o um golzinho, o gol vestível. Caralho, eu vi você vindo. Eu falei, não, o que esse menor tá arrumando, sou? E eu acompanhei a live ali até vocês desligarem, velho. Nós tava tentando. É... Vocês tinham passado o retorno do retorno, né? Tentando botar pra aquele carro ir preso, pros homens pegarem e tal, pra... Pra dar um bagulho doido, né? No Vocês internet. queriam que prendesse? Queria que prendesse, mas nós. Eu, quando é, quando é pra acontecer, quando nós quer que vai acontecer, não acontece, velho. Nós passamos por duas viaturas e eles nada. <laughs> passamos por uma e eles tudo dia, me conhecia. <laughs> foi tá, tinha tirar uma foto aí, tirou uma foto comigo lá perto do Ilha Verde. Do é, tardinha da Ilha. Uhum. Tirou foto e tudo e nós passamos de frente deles achando, eu falei, agora vai pegar. E nada, não pegou. Prenderam o carro não, velho. <laughs> Muita sorte, mano. Não, muito azar, caralho. Você queria que prendesse aí? É, muito azar, né? Muito azar. Nossa, que doideira, meu irmão. Não, doido pra prender o carro. Não prender o carro. Isso é foda demais. É... O cara falou assim, o Zaqueu... Qual que é o seu nome? O negócio mano? de Zaqueu, isso aí é coisa da mulher do Silvano. Sai fora, isso... Como é que achava? Lília. Ela mesmo. É que mandou. É a Lília, é a Lília, é só a Lilia. negócio de Zaqueu e você, a bonecona do Tamancone, rosa. <laughs> Mas por que, Zaqueu? Ah, sei lá de onde ela tirou isso. É que aquele... Zaqueu, lá aquele. Sei lá de onde ela tirou isso. <laughs> da Vim... novela aí, de um filme, sei lá. Aqui, eu não perguntei seu nome, não, mano. Clisma. Ó, até o nome dele, até o nome dele é bonitinho, né? Clisma. É, meu pai botou Clisma por causa do. no tempo que. Eu nasci, ele era... O Clismo era da... era jogador da seleção Alemanha, parece. Vila. Ele botou o carro de jogador. Verdade. Só não, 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 não deu pra jogar muito, né? tamanho tá, você jogou a bola também? Sabe alguma coisa? Eu com 16 anos eu joguei no Fluminense, na escolinha do Fluminense. Só que eu, eu com 16 anos eu jogava com o pessoal do Sub-10. <laughs> E eu sabia que você tinha 16? Ah, sabia não, mas. Era isso mesmo. Não tinha, tinha como eles me botar, a escolinha me botar pra jogar com os caras de 16 anos. Ainda é quer dizer, eu sei que você vai 10. Malandrinho inveja já, já, pá, era ligado. Você já mentiu a idade, mano? Já, no tempo que eu corria o motocross eu tinha 16. Então eu corria com os sub-10, sub-11, sub-12. Uhum. Então aí eu tinha que. Mentir, né? Falar que eu tinha 10 anos, 11 anos, vai, vai. pra correr com a galera do sub 10 Então você ganhou o prêmio lá, ganhou de, de, de caô, aí. É, mas tinha um, tinha um oh. moleque bom. O Antônio também, o Antônio era muito bom, ele era o melhor, velho. Eu nunca dei conta de ganhar dele. Ele tinha era... 10 anos. Ele era, e ele, ele, ele era brabo. O pai dele ficava na curva do Motocross com uma pedra na mão. Se ele errasse a curva, a pedrada comia. Caralho, aí nada mesmo. É muito doido, velho. Aqui, qualquer coisa, mas, gente, se inscreve no canal, vou mandar pergunta pra ele aí, que eu tenho certeza que você tá cheio de curiosidade do menor. Eu não consigo lembrar de tudo, porque eu já conhecia, conheci ele, então é, é mais suave. Deixa eu te falar. A câmera de lá apagou. Apaga não, é só o visor só. Ali hum. continuou cortando de 80 aqui pra você ver, ó. Vai, marcha. Agora você tá bonita aí. Deixa eu te falar, tem algum. Alguma parada que, tipo assim, você viu que ficou mais difícil pra você fazer por causa do tamanho E depois você, foda-se, vou fazer outra forma, não por causa do tamanho E, de, e depois da diabetes, velho Você parou e pensou assim, velho, agora deu ruim pra mim fazer algumas paradas Te limitou, você? Não tô nem aí Normal, do mesmo jeito, do mesmo jeito que eu era, eu sou hoje nunca, Nada nunca me freou Sempre bati, do jeito que eu ando, eu vou Bate a cabeça pra nada, não Cortando a alta É, ué, do mesmo jeito que eu era, eu sou Nada me muda Tem alguma coisa que você é afim de fazer, velho, assim, que não realizou ainda? Mas é uma coisa que você, não tem a ver com contar a mãe, nada não Com, não, com, com, coisa, sonho, com coisa, sonho. Um sonho O único sonho que eu tenho é de, tipo, tá levando minha mãe de surpresa em algum lugar assim Ela mora lá pra ainda ela, em Palmas? É ela, uma casona pra ela, só isso Você é afim de dar uma casa pra ela? É Vai Só isso. realizar, você tá no vai corre, dar hein? Tá no processo aí Tá bom. Ah, Silvano Gás, paizão. O menor é mesmo, né? Silvano é doutor, sim, né, velho? Doutor. Véio? Aí é um pai pureza, verdadeiro ele. A ele fica doida, né? Que quando ela veio voltando doido, dando os cavalos de pau de cá e tal, ela fica doida. Ah, e que você tá vindo bebo, dando cavalo de pau e pai, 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 pai. Aí fica, fica e, doidinho. E, e, mas ela também é mãezona pra você, velho? É, Cuide mãezona. Você. Eu considero como mãe. Porque eu vejo não, que esse tia acorda, sei assim, de mãe. Ela me trata bem, ele nunca me maltratou, sempre me tratou bem. A Ana Júlia eu levo como irmã, me tratou bem pra caralho. O João dá vontade de bater. O João dá vontade de dar umas pancadas nele, mas é um menino bom também, eu gosto dele pra caralho. É, que que ajuda, né? É. é. Mas é gente boa também. Aqui, ó, o Silvão perguntou. É verdade, né, velho? Não é perguntou, não. Você é afim de ser pai, mano? Sai, doido. Hã? Não tô com nem de me criar, eu vou criar menino, doido. Já <laughs> Não assim, ele é afim de ser pai. Você é doido. E a é pessoa menor com o menino no colo, tipo, tão tá criança criancinha não, aqui. Não, eu sou, nem Exato. pensei Exato, isso, você não. é irmão, pô. Você é doido, eu não tô dando conta de pagar nem o que eu tenho, eu vou, vou arrumar filho, pra onde, tá doido. <laughs> você mandou uma moedinha pra sua mãe, Na Sua mãe ficou lá ah, em casa. Ah, direto, direto. É mesmo? Só mês passado ela atorou 1.500, meu, rapidinho. <laughs> Você é doido, ali toda a moeda devagarzinho. Mas felizona, pô? É, não, eu mando, eu mando felizão. Esse dia minha irmã mandou, oh, manda aí cem, é, 50 reais pra mim levar a mãe ali pra tomar um trem. Aí eu fui e mandei 150. Vai lá, leva a embora bêbada, caindo. Pelo menos tá indo embora feliz. Que da hora, velho. Porque, tipo assim, pra, igual você falou que saiu de casa sozinho, você chegou e falou, tô indo embora e podre, e pegou os trem e foi embora? Não, não foi, não foi bem assim. Tipo, lá em Brasília, como tava rolando essa casa lá pra fazer conteúdo e tudo, falei, ô mãe, vou pra lá e tal, ver se eu cresço no Instagram e tal. Aí ela, de boa, tranquilo. De ela, lá... ela sabe como é ah, que Mas eu de sei. lá você só foi machando. Só machando, E Parou agora em Minas. É, mas agora, agora tá de boa, agora tá mais feliz. Porque quando eu tava em Brasília antes de eu ir pra Hungria, era só cana, mano. Só pinga. É mesmo? Você só uma pinga, pinga só, demais? Só, só doideira. Loucura, mano. Só pinga, mano. Lá não tinha outra coisa, não, era pinga. Porque lá era interiorzão mesmo? Onde você não, morava? É, é. Águas lindas, pé de águas lindas ali, sol. É bom que eu não conheço, pô. Fazenda mano. Esqueça Tudo. <laughs> é, é, o nome da fazenda, pô. Os caras botam Fazenda Esqueça Tudo. Aí lá tinha uns quatanãs, a galera tudo lá. Era muito <laughs> da hora, mas. Mas é o que eu tô falando, lá era pingaiada, mano. O dia control, todo? Né? Pinga. Ah, acordava escovando dedos com pinga e dormia escovando, dormia bebendo pinga. O bagulho era doido. Será doida. que foi isso que ajudou a prejudicar pra você ter mais um problema, não? Ah, não, eu já, eu já tava lá com diabetes. Ó. Já? Você descobriu cedo, né, também? Né? Não, tem uns três anos atrás três. Aqui, ó. E a próxima revoada? Então, a próxima revoada agora acompanha no Instagram, hein? Tamo indo pra Escarpes agora de sexta-feira. Eu e o Marcinho, cabuloso, tá ali assistindo nós. É mesmo, assim, Marcinho? É, oi, foi... vamos levar o jet-skizão, fazer uns vídeos doidos. E acompanha Nossa, aí, ó, no Instagram. no jet-ski já, já andou, mano? Jet-ski? É. Oxê, louco. Tá doido? Lá na fazenda do Silvan... do Silvan não, era do do Nilson. Ele tinha um daqueles fazer manobra. Eu fui o que arropiei lá, mano. Até o filho dele ficou de besta. Que o filho dele andava pra todo lado e nunca deu quando fazer o que eu fazia. Você já viu isso mesmo? Fazer alguma coisa e você falou assim: Mentira, velho, que esse cara tá fazendo isso. Todo dia uma surpresa. Porque toda vez que, tipo assim, quando eu vou conversar com a pessoa aqui, eu não fico acompanhando na internet, não. Só quando a internet começa a entregar, porque não tem jeito. Eu nunca vi uma coisa sua repetida, velho. Todo dia você inventa uma parada doida. Todo dia. É o que nós tenta fazer, né? Fazer treino novo, que Repetir não vira, não, viado. <laughs> Todo dia. Só que você tem que ser mais daquela parada que eu falei da internet. É, vai bingar. Então tá, eu vou filmar aqui agora, então. <laughs> Quando você tem, menor? 27. Aí, porque o pessoal tá perguntando. 27 anos, gente. Novinho, né? Tem cara de menino. Pra quem... De novo, para quem não conhece pessoalmente, vendo. Vê... Você pôr jaquetinho e sair pra rua. E não entra no shopping sem identidade, sem os pais. Já vou avisar, que eles vão achar que é menor lá do. Como é que chama aquele negócio lá, produção? No rolezinho? No rolézinho. Aqui, ó. Você é legal. O que aconteceu com o seu namoro menor? Não, sou. Muda o assunto. <laughs> é não. é nem que conhece tá... você, velho. Não, só não, não, não virou mais e já era. Tá, e você, menor? Não, eu, já, eu já fui traído Não, já não é fui. porque. Eu não ligo, não. Eu é falo. porque eu fiquei louco, mano. Eu ficava louco. Ela deixou sair um dia, eu cheguei às seis horas da manhã. Aí meu parceiro chamou eu pra ir pra outra revoada nas seis horas da manhã. Não tinha nem dormido. Falei, bora. Aí o bagulho ficou doido. <laughs> aí largou ela largou você. Ficou dois dias na aí, rua? me agredi lá, rasgava minha camisa, meu bagulho. <laughs> Mas é Sim. da hora falar, pô. metiu o pé, eu arrebentou a TV dela desse tamanho, mãe tá de boa. Viu, é, né, menina? Você não, chegou não. lá, dois dias na rua, e você achou que ela ia te receber de braço aberto. Mas eu ficou louco. <laughs> dois dias na revoada, Sim. zoando, tomando... Mas todo. foi bom, de manhã cedo eu dei um arco-íris pra ela na TV, só. <laughs> de presente? De presente. Sim, não, Ó, essa tatu tá escrito Sabrina aí menor. Então, essa tatu tá Sabrina é minha irmã. Sua irmã é bonita? Casada? Então, essa irmã aqui que eu tenho um Sabrina nos peitos, ela é. Ela faleceu. Faleceu? É, mais novinha ou mais velha? Ela faleceu, ela tinha. Ela tinha 19, eu tinha 20. E, e essa outra que tá lá com a sua mãe Essa eu... outra tem 30. Já tem um sobrinho que é o bicho. Mas é casada? Não, ela largou. Mas, mas é bonita? É bonita. Tem que mandar foto pra nós, os o pretendentes filho dela, de Minas, o filho viu? dela é pior, é bonitinho, mas o bichinho, meu Deus do céu. É bonitinho, bonitinho é você, assim, caralho Ele mete o um louco, ele é muito atentado, mano. Mas quando você fez a tatuagem em homenagem à sua irmã, ela já tinha falecido? Já, já tinha falecido. Diferente, ela também não tinha problema de altura, esses Não, normal, normal bonitona, linda, não. Eu, minhas duas irmãs, que faleceu, não... graças a Deus, meu pai soube trabalhar. <laughs> é, deixa eu ver aqui, quem é, já falou, essa tatuagem é da sua ex, ele falou que é da irmã dele. Não, não, é porque o, tu, o Tubarão falou, Fala que essa, é, essa tatuagem é da sua ex e tal, e tal, e tal. Tá doido, tá. não desenhou. Não, né? Desenhou. Não, né? Não é não, você tá doido, é da irmã dele. É, meus sentimentos pra você. É, menor, quando vai voltar? Vai Mansão maromba? Ele já falou, mas pode repetir aí se Logo quiser. menos, logo menos eu vou voltar lá. Só esperar. Ficar de, é de boa. É muita correria. O é. menor, ex-carpas, tava no tubarão. Todo, todo dia você tem uma parada pra fazer. Todo fim de semana. Você... É, de vez em quando, né? De vez em quando? Ah, não. Agora não, agora o bagulho tá endoidando. Pois é, uai. Eu acho que até o fim de semana você bate 500 mil. Ah, eu acho que tipo hoje é o quê? quarta. Quinta. Hoje é quarta, hoje né? Hoje é quarta. Eu acho que sexta-feira eu já bato os 500 mil. E falar nisso, Ivan, tá falando o churrasco da manhã, né? Tô sabendo aí. Vai rolar um churrasco lá amanhã? Vai. Falou nada não, né? Só hein? eu que não vou estar tá aí amanhã. Eu vou estar tá em Beverly sim. Hills. <risos> <risos> É, <laughs> ai, ai. É, fala que. Não, mas se pá, fala pra ele que amanhã eu vou estar tá lá. Eu e o Marcinho e a família do Marcinho. Vou levar eles de convidado, viu? É, Já se rolar, eu tô ali, só. Né? Tem 15 dias que tá marcando esse churrasco aí. É. é, é... Fala pra ele que o gigante. Ah, é o um gigante. Gigante. Tamo junto, valeu. O gigante tá esperando pra dar um rolezão com você, pô. Quem é o gigante? O gigante é o anãozão. Tava na festa conosco lá. Anãozão. Demorou gigante, vamos marcar aí um encontro aí, ó. Se trombar e meter a revoada. Você, ele é maior que você, pô. É. E outra, vou também vou. Tô querendo no meu aniversário aí alugar um salão e fazer uma festa da cabulosa, mano. Aí deu bom, hein? Nível do menor revoada. Pra vocês aí que tá assistindo, ó. Vou mandar uns um sem ingresso. Sem grátis. convite pra galera. É, um sem convite. Aí e sim. o resto eu vou cobrar mixaria. Só pra dar uma força. Tem que ajudar, ué. Quando que é seu aniversário? Tá longe, 6 de outubro. Tá longe, nada, rapaz. Tá longe, Mas, Fevereiro é já acabou. Semana que vem, carnaval acabou. Fevereiro. Vai né Ó, oh, presta atenção. Dando tudo certo. No seu aniversário, nós vamos tombar. Eu vou falar com você, assim, Você falou que tava longe, hein? Olha aí pra você ver. Você vai ver. Tô te falando, claro. véi. é rapidaço, velho. É. Já foi abordado por engano achando que você era menor? Mano, acho que eu já fui já tipo em Palmas eu acho que porque eu era muito danado de moto. É... Mas todo mundo já conhecia era se a polícia, já conhecia. mas ele não passava pano. Não. Não, acho que porque era danado de moto. Mas Acho que aqui em BH nunca fui. O um dia que eles pegou no Costa. Ah, no um dia que eles pegou no Costa foi danado, né? é bom nem falar não. Pegou no Costa rebaixado? É. Ah, isso aí, certo? É. Ó, um dia nós foi pra. Ó, eu, Capadócia, Adriano, né? Já até faleceu. Eu, Capadócia. Marco Túlio, filho de um polícia também. O Marcos, que tinha ido de Colinas lá pra Palmas. E os outros dois escapuliu de, de empreita. Eles passaram por cá, rapaz. E eu falei: Adriano, acelera a moto pro rumo dos outros lá, ou do pessoal que, a, que os petrão tava tá vindo atrás. E os petrão tudo de meota. Pa, que eles eles vinham vindo e nós vindo. Aí eu olhei, na hora que eu olhei, eu vi que ele me viu. Eu já, eu já sabia que ele tava E me você fragava. tocando. Não, o Adriano tocando. Eu só virei a cara, só que nem adiantou não. Na hora que nós fez a volta assim. Eu olhei pra trás que eu vi as minhotas virando. Eu falei, nossa, tá vindo, acelera um pouquinho pro meio dos outros, mano. Aí ele pá, acelerou. deve fechar já encostou mano, de miota. Na eu falei, vixe, encosta, pá, encostou. Eu e o Adriano. Aí o Adriano foi para descendo. Aí ele. Isso da geral no César? Aí ele nem pediu pra tirar o capacete, não. Pro Adriano. Bateu, pá, pá não achou nada. Tira o capacete aí, Clismo. Não, já falou meu nome já. <laughs> Puxa, aí eu virei de frente pra ele e tirei o capacete. Ah, aí ele falou, É, tem tá alguma coisa aí, não sei o quê? Eu falei, não, só tem na, na bizinha ali, no baú ali, gelo e cerveja. Nós vemos passar a virada aqui na praia e tal e tal. Aí ele falou assim, meu amigo, pega tua moto e o Clisma e vai pela sombra e embora. Nem vai ficar aqui na praia, não, vai embora. Mano, neste dia minha cabeça doeu tanto de raiva. Por que, que eu não podia ficar lá? Porque <laughs> você já aprontou demais. Aí jogou a moto um moleque no chão, puxou a numeração do motor e tudo, e tudo, e acabou liberando. Falou, oh, não tem nada, mano, deixa nós curtir. Mesmo se dava geral no C assim também, não Geral, mesmo jeito. Eu fico imaginando pegar um menininho desse assim, da geral, <laughs> pegar o assim. O Marco Tulé foi burro nesse dia, ele falou: sou filho de polícia. Porra, tu... nós é, arrastamos ele logo de quebrado no meio do escuro. Ele é muito burro, mano. Já foi falar que é filho de polícia? <laughs> ele que apanhou dobrado. Não, não apanhou, mas ele falou que o controle, o controle do portão elétrico era pra nós abrir carro. Olha a ideia do cara. Aqui, e ó. ó para. O, o gigante. O... A mãe do gigante tava na mansão também, pô. Quem é o gigante? O gigante é o anão, sou. Ah, o gigante daqui, né? É daqui. A mãe dele tava na mansão Maromba. A mãe dele também é Anã. E o pai dele tem 2,10 m. É a mãe dele é anã. Sério? Sério, e o pai dele tem 2,10 metros. E dez. Ué? Gigante, aí ele contando essa história é doido. 2,10m, mano Ele metros. ficou anão por quê? É genética, né? Genética, puxou a mãe aí. não Não, ele é anão. Ele é anão? É o outro que não é, não. Né? O João tem um vídeo dele cabuloso, ele dançando atrás da mulher e do nada ele pula em riva da mulher, mano. <laughs> Vup, cai em cima das costas da mulher assim, ó. Mostra aí, pro menor revoada. Você não viu, não? Você tava lá, Eu aí. vi. Não, mas eu fui embora depois daquela hora que eu mas vi o João. Ó, te mostrou? Vídeo. Eu já vi, já. É. Aqui, ó. Ele falou que tem umas mulheres pra apresentar pra você, velho. Seu coração tá vazio? Disposto a. Tô de boa, irmão. Mas se quiser apresentar, tô pela ordem também. Não dá nada, não muda, nem, che... nem fede nem cheira. Se vier é lucro, né? <laughs> não fede nem cheira, mas se vier é lucro. É né? lucro, é. você <laughs> é, é, tá, não tá correndo o né? Mas se aparecer, é, Te acompanho sempre, menor. Manda um salve pra mim. Manda um salve pro cara aí, Jefferson Felipe. Tamo junto. Tamo junto vai cortar a catira com o Timar, sim? Você é Catira também? você não é de catira? oh era da catira, mas agora não tem nem o que, que eu troco a catira, porque... Acabando a ação do Voyage, eu vou mandar o coção de manobras. Ah, pode crer. E todo mundo tá pedindo coça, né? Tu vai mandar ele também? Vou mandar o Cossão. A ação tá quase acabando? Agora tá 40%. Do Voyage. Voyage. Depois eu vou botar o Costa, que é o mais pedido. O povo, todo mundo tá pedindo ele Uma Vamos acabar com a do Costa. É de Eu vou Voyage e acabar na do Voyage eu vou mandar do Costa. eu vou mandar no precinho. Aí tá, ó. É, menor Revoada. Eu tenho que ler devagar, que às vezes eles mandam umas besteiras E Eu tenho que ler devagar. Menor Revoada, te Acompanhamos aqui de palmas, Tocantins. Você vai vir trazer o Voyage aqui. Qual o nome? É, Túlio. Tá te acompanhando tudo de lá? Não sei quem é, se é de lajeado. Você é de lajeado, Túlio? Manda pra nós aí. Falou se você ganhar, você vai levar lá pra eles. Nós leva onde for. No Brasil todo? Quem ganhar, no vocês Brasil vão levar? Nós vamos entregar. Aí é top, hein? Ou então quanto no Pix? Não, não tem, é só o carro. Só o carro? É só o carro. E quem comprar mais é 1.500. Aí deu bom, hein? A minha falou que aí na sua festa. Quanto você tem de altura? 1,37. 1,37, 1,38, eu acho. Ele mediu quando eu tinha 20 anos, ele Não mede mais, não. Parou de medir. Ah, você tá. mede, não mede nada, né? Ah, a minha última vez que eu medi tava 1,37. Não aumenta não diminui. Não, não senti diminui. nada, eu acho que eu não cresci nada, não. <laughs> ah, você foi no exército? Então. Eu fiz lá o, o... Como é que é o nome? É. Alistamento. É, aí eu... Acabou que eu nem fiz esse treino, mano. Eu comecei a fazer, eu perdi a paciência e nem fui atrás mais, não. Não deu nada pra você também, não? Nada, nem... Você já trabalhou de carteira assim, nada? Não você tem pode. carteira? Não, eu não trabalho... tenho carteira, mas nunca, nunca trabalhei de carteira aposentou assim. Aposentou você? Foi. Então tá bom. Aposentou, né, pai? Ficou sossegadinho. Então não precisa trabalhar não. Mas aposentou novinho, né? Não, aposentei, eu acho que eu tinha... 19 ou 18. Acho que foi 19 anos. É, oi. Porque não pode trabalhar também. Vai trabalhar de quê, gente? Pintar é. rodapézinho? Aí não vai, né? Não vai. não vai. Não vai, não. Motorista de Uber. Já pensou? Você pede um Uber e vem um menor dirigindo? <laughs> A pessoa vai falar, vou com esse menino, não. você tá doido? <laughs> cadê o pai dele? Dizer, menor. Na moral, dá pra fazer uma parada assim, hein? Dá para fazer um conteúdo, hein? Você ah. pede o Uber oh, e dá para oh, ver. Eu já pensei em fazer um conteúdo assim, você. Aí, ó, tá vendo? Vai roubar a ideia, não. Tô deixando. Pode, ah, pode é, usar não. a ideia. Ah, não, você vai ver, isso aí vai acontecer aí agora. Você <laughs> jogou a ideia pra. Você é é... pede o, o Uber, chega lá, o menor dirigindo. Caramba, hein? É. Você gosta da verdinha gelada, hein, menor? É bom, curto. Deixa até uma outra aqui pra equipação quero ali acabar, porque ele, com a terceira ele fica alegre. Duas ah, e é assim só? também não, tá achando que é pirulito? Não fica alegre não? Não, calma. Vai tomando aí, pô. Pra é ficar assim, alegre, deixa eu ver aqui. Os caras... Eu perguntei qual que você gostava, e você falou assim, né? E gosta de Heineken. É só Heineken, mano. É mesmo? Só. É chato também, né? Antigamente de tomava pa, um pinga. De bar, um Ode Pazinho puro também, eu bebo, mais. Que que é Ode Paz? Ode Paz é whisky. Whisky puro? É, eu só bebo puro também. Se não for, não bebo. É mesmo? Traz o Blue lá pra mim então, produção. Ode Paz? É. Tem um Blue Label aí pra ele. Tá as. É, o Blue Label vai também. Tá lá o Blue Label e. Não, vou te dar uma coisa fina, pai. Você é meu convidado. Vai, você... eu quero saber das perguntas aí. O é. que, que tá rolando é. nas perguntas? Menor, pretende comprar algum carro novo? Não. Então, não. O, pode o Blue Label. Pode deixar assim. Esse... Não, já tá fazendo Então? E o copinho de, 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 de dose, né? É o seguinte, sobre o carro novo. Tipo. Eu, eu pretendo comprar um carro novo. Mas, como eu tô mexendo agora com as ação aí, né? Eu tenho medo de comprar e querer jogar na ação. Ah, mas se dá grana, você vai tocando, vai faltando. Se Deus, outro. eu vou. Ah, é, é difícil. É difícil responder isso. Aqui, ó. Esse aqui, esse é o puro, ó. Aqui, ó. Não, não bebo no copo, não, parceiro. Pode levar de volta. Você bebe o quê? No bico? Só bebo no gargalo. Mas você tá essa doido? É doido. não vou <laughs> aguentar o cena aqui, gente. Olha isso aqui, ó. Porque eu ganhei. Essa eu ganhei. Tá, tá aberta, tá? Mas. Aqui, ó. É a pura, só. Não tem jeito, não. Essa é pura. essa aqui não tem açúcar, não. Tem não, pô. Tem não. Hein? Bota não a sua, Não, ô, pode trazer o copo aí, doido. <laughs> Esse aqui não tem aquele glu, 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 não Não Só as outras que tem Aqui, ó, deixa eu ver Manda um salve para Cascavel, Paraná Salve aí pra rapaziada de Cascavel, Paraná Tamo junto, logo menos Em Salve pra Tubiara também, que Deus abençoe, tamo junto É, pede para ele falar do Cidinho da Fazenda Então... Eu não tenho muita coisa pra falar do Cidinho da Fazenda, mas é um moleque bom e pureza. Que Deus abençoe a vida dele, e é isso. Logo menos vamos trombar, ele tá lá em... Ne... Esqueci até o nome da cidade dele, isso é doido, mano. É... De Porto de cabeça. Galinhas. Ele é lá de Porto de Galinhas. Logo menos vamos lá dar uma passeada lá. Porque Porto de Galinhas é bom, hein? É até não? eu quero ir, ué, Porto de Galinhas. Você só vai no garbão bom, você não vai no lugar ruim, não. Ninguém leva você pra capinar um lote, Nossa carregar senhora, terra. Nossa senhora, fala de capinar, não. Você bota o fé que eu trabalhei de capinar lote, ah É, para, Eu você. e o Pedroca de Rocha, E o dinheiro que nós fez no, em um dia, nós gastou numa noite na, na feira do, bo, do bosque. <laughs> Tomando? Nós, não, não bebia no tempo, nós comprou... Tudo dá aquela pulseirinha do Bob Marley. E... Não, não. você com besteira, mano. <laughs> você limpou o lote o dia todo? dia todo, velho. O cara ainda... Foi... Eu lembro como se fosse hoje. Um lote que nós limpamos lá. O cara levou... Era quatro horas da tarde. Levou uma sacolada de pão de queijo quentinho, da hora. Levou café, levou suco e tudo. Eu fiquei alegrão, mano. Eu falei, porra, mano. O cara salvou nós aqui. Aqui, ó. O menor tá mentindo. Ele tava procurando a mandraquinha esses dias. É, se aparecer, nós agarra É mesmo, Mas as mulheres procuram você, é menor? Ah, procura. Esse dia eu levei duas embora, mas não sei nem quem é, mano. Não sei nem o nome, não sei nem onde eu deixei, eu tava muito doido. Você tomou mudando... <laughs> <laughs> Tava muito doido. Ó, oh, ao o menor tomando aí, produção E aí, esse é pureza, menor? Isso é bom. Não. Se viu seu coisa boa, pô. Tá doido? É. Manda o sal o menor, favor. Mandei uma mensagem pra ele no você não respondeu. É muita gente, rapaziada. Então não tem como eu é, responder todos vocês. Muita gente mesmo, de coração. Aqui, ó. menino falou: dá o um Royal Salut pra ele aí. Tem Royal Salut também. Se não gostar desse, eu dou indo no golinho não, do Royal saludo Não, essa Salou. aqui tá pela ordem, essa aqui é a Rainquinha. Hoje eu não vou ficar muito doido. Manda um salve pra Brasília. Salve pra Brasília, pra Bandeirante, pra Ceilândia. É... Pra toda a rapaziada aí, ó. Tá assistindo nós, tamo junto. Você tem, tem vontade de ir pra fora do Brasil, mano? Pior que o Toguro até queria tirar meu passaporte. Hum. Mas tipo assim, mano. É, como eu tava lá com ele e tal, eu tava gastando muito dinheiro, entendeu? Então, tipo... Lá você teve que manter o celular. Quando sei eu lá... tiver controlado pela ordem, eu vou voltar lá. As portas tá abertas, igual ele falou. Mas agradeço pela atenção que ele me deu, pelo suporte e tudo. O cara foi 550 vezes. Menor, conta do acontecimento esses dias atrás que a polícia pegou você no costo na madrugada. Mano, <laughs> pegaram eu no coção, né? Aí, tipo, o polo da bateria saiu e eu encostei. Né não? É, não? O, ah, polo, o polo da bateria saiu no meio da pista. Pá, do jeito que saiu, com o carro apagado eu encostei. Pra beira meio do meio-fio. Até subiu o meio-fio, do jeito que eu tava tão doido. Você anda doido? Aí eu abri o capô, abri o capô pra ver, eu já sabia que era o polo. Na hora que eu fui botar o polo, a viatura encostou atrás do Costa família. Aí eu falei, não, eu arrumei um B.O. Aí o policial já desceu do carro e já veio. Falou, você tá sozinho? Aí eu falei, não, tô sozinho não, também não quero conversa com vocês não. Olha a ideia que eu falei pro cara, mano. <laughs> e entrei pro carro, fechei a porta e travei o pino e liguei o som. Pã, pã, eles colaram na janela. pai eu fui destrancar o carro e saí pra fora. Aí bem na hora, o João no gás me ligou. ele, com quem você tá falando? Eu falei, com o cara que tá mais eu. Deixa eu falar com ele, eu falei pra falar. Aí na hora que eu passei, polícia, polícia foi e atendeu. Falou com ele: Oi, é, tá trazendo a bateria? O João já sabia o defeito do carro, mano. O João foi e falou: Tô, tô levando a bateria. Manda a localização. <laughs> Mandou a localização, o João chegou lá, sem bateria, sem nada. Só botou o polo no Mas lugar. Mas os polícias estavam tá te esperando ainda? Ficou pela ordem, eles me seguiam. Me acompanhavam e tudo. Não, eu sei que você tava dirigindo, eu te acompanho e tal e tal. Vou passar o pano aqui e tal. E o carro baixo, eu já tinha perdido o retrovisor, a, a, a Carlotinha da roda. Não, você é louco. Ai, ai. Se, ele oh. não for, se ele não fosse lá, mano, eu acho que. Mano, o bagulho é cabuloso, mano. Deixa para pra cá, o olho. Mas tem dia, tem dia que você. É. Deixa para pra cá, eu abri o olho, porque, tipo assim, pra acabar a carreira é muito fácil, mano. É, basta um erro. Isso entendeu? Aí. Basta um erro. Mas é bom você falar isso, porque às vezes a galera acha que você... eu sei. Tipo assim, se, se eu atropelar alguém tal e tal, bebo, mano, pra acabar a carreira é muito rápido, mano. Então, desse dia pra cá foi tipo um aprendizado pra, pra abrir meu olho também. Entendeu? Jamais eu quero pegar meu carro e sair dirigindo bebo. Hoje o Marcinho tá dirigindo. Tô na casa dele, tá pela horta. Posso beber e ficar louco do jeito que eu quiser. Entendeu? Mas pra sair, para beber no meu carro e eu dirigindo, mano, jamais. Nunca mais vai acontecer. Graças a Deus não aconteceu nada demais. Mas é bom você falar isso aí, porque às vezes a galera que tá vendo acha que você só sai inconsequente aí, não, né? Não, não, tô pela horta. Se eu posso sair pra beber e ficar louco, eu peço um Uber, eu vou com alguém. Mas pra sair pra beber e ficar louco no meu carro não vou. Que você só não. fica louco. É, no meu carro eu não vou mais não. Tá certinho. Aqui, ó. O cara falou aqui, ó, Ele andou pegando a Andrake errado na madrugada. Foi, pegou, né? <laughs> pegou, Zé? Não, vamos lá, mas precisa... Sabe o que comendo na Fábio? Ah, não sei não, mano. Aí comer. eu parei no meio da rua. É. Tipo, ah, eu vou falar aqui, eu não tô nem não também, não devo nem temo não, mano. É tipo o seguinte, a mulher passou no NIN e falou assim, eu comprei esse carro, ela viu o meu costa. Eu comprei esse carro, mando o pix agora. Na hora que o João baixou o vidro, nós tinha acabado de sair lá do negócio da polícia. Que ela viu lá dentro, ela falou, para o carro, para o carro. Que ela viu eu e tal, ela veio e me deu um beijo, mano. Tá até o vídeo aqui, ela me beijando. Aí, tipo, ver. ela falou: oh, não joga isso nas redes sociais, que meu marido tá preso. Aí sabe o que que o João falou? Ah, ele tá preso? Ah, não, ainda bem que ele tá preso, não é se ele tiver solto. Deixa eu ver se aí, ela... se mandar aqui errado, você pegou aí. Vou pedir o João pra mandar aqui de novo. Manda lá, João, pra nós. É... Ô, João, é, João, manda aí pra nós aí o vídeo aí, João. Da mulher beijando eu no meio da rua. Ah, aqui, ó. Essa aqui é boa, ó. Prima do Bodão Divino. Aqui, você lembra, vocês ficavam juntos lá na Colina, relembrando histórias inusitadas de vocês. Qual o nome? É a Letícia, que é a prima do, prima Bodão, do Bodão. Bodão, saudade deles. Veio falar dele aí. O moleque era. Trabalhei com ele também. Ele vindo de uma cidade pra outra, ele tava numa elba cheia de som. Uhum. Acho que ele bateu no buraco, o pneu estourou, ele capotou e morreu. Mas, somente todo mundo que moleque. anda com você às vezes dá ruim. Nossa senhora, tem que afastar a docinha Isso é doido. Aqui, ó, falou que você pegou, sim, você pegou uma draqueada. Tá insistindo aqui que você pegou um negócio diferente de madrugada aí. É a Gary? <laughs> é essa aí mesmo. Essa aí mesmo. Ele falou? Você pegou, né, mano? Ô, sai fora, Luca, vai dormir e Aqui, você pegou? Você achou que era ela? Não, não era... peguei, não. faz me... esse tal de Gary? É ela? Cê, cê... Ela? Você achou que era menina e é menino? É a Gary? Não é não. É. É a Gary? Nossa, foi aqui ela, que não peguei qual não. Qual o bairro que você mora? Você mora na cidade de contagem, né? É. O bairro é, não pode cê, falar é, não. Cidade de contagem? É, não, não. O bairro pode falar não. Um não salve aqui gosta. de Massachusetts. Como é que é, a Tem gente aí, ó. Ô, oh, queria mandar um salve aqui, ó, pra rapaziada de Campos Salles, do Ceará, perto de Juazeiro aí, ó, que tá assistindo nós. Tamo junto, que Deus abençoe, hein? Um é salve nóis. também pra Ipatinga, minha família é do Vale do Aço aí. Não, gente, Ceará, lá vale do perto do A... de Juazeiro, mano, assistindo eu. É, isso mesmo. Tem, aqui tem dos Estados Unidos, ó, mandando um salve pra você aqui, ó. É muita é, gente, mano. Nuri de Souza, um salve aqui de Massachusetts. Eu não sei falar inglês. Sabe falar inglês, Ana? Né? Não, não sei não, mano. Nem Sim. português eu não sei falar <laughs> direito. É. Esse cara é a figura, humilde demais. Você tá doido, sucesso pra você. Sucesso. Muito junto. Você achava que acontecesse na sua vida assim, de repente o um menor ia. Ah, tipo assim. Ia pocar? Eu, eu, eu falava sempre que eu ia chegar um dia, mas não imaginava, não. Assim, gota chegando? Não, não, não. não. Você foi cê foi cria da pandemia também? Porque, tipo assim, eu falo que eu fui também. Da, da, como assim? Cria a pan, da pandemia? A, pan, a pandemia parou tudo. Certo. Então todo mundo foi para onde? Pra internet. Certo. E a internet revelou uma galera. Eu acho, eu acho que eu, eu comecei a pegar a internet mesmo através da pandemia mesmo. Do primeiro Instagram. Sim. Aí ah, todo mundo foi ver a internet, começou a achar. É, é que, tipo, lá em Palma chegava. Pizza, almoço, vários bagulhos chegava pra mim todo dia. Chegou uns negócios de bombom. Tipo, eu falei, não, se quiser mandar pra minha mãe e tal, eu vou divulgar e tal. Aí chegou, que eu não podia comer chocolate. Falei, não, manda aí, era no tempo da Páscoa. Aí mandou vários bagulhos da Páscoa, mano. Pra eu falei, aí você mano. divulgava na rede social? Aí eu divulguei, aí chegou com minha mãe. Aí nesse dia até chorei, mano. Chegou o ovo, chegou cartinha, um monte de trem. Falei, é tudo da senhora. Ela veio me abraçar, me chorando aí, eu não aguentei não. Chorei tanto. que doideira, hein? E no dia que você conseguir aquele sonho pra ela, ela vai ficar doida. Ah, vou conseguir. Mas você pretende tirar ela de lá ou deixar ela lá? Ah, sim, como ela tava em palmas, antes de eu sair, é... antes dela ir embora pro Ceará, ela tava em palmas. Então, tipo assim, ela tava só, né? Eu morava com ela, sempre foi eu e ela. Uhum. Depois do meu pai morreu. Tipo, ela ficou sozinha. Então eu tô mais feliz com ela morando com a minha irmã lá e meu sobrinho. Pertinho. Pertinho os do dois, tudo, todo mundo junto. Do que ela sozinha em palmas. Eu ficava até preocupado. Ninguém fazer maldade. É. Tem muito. Ninguém maldoso em palmas, mano. Aqui é o cara que até fazer um comercial, ó. Menor, você <laughs> tem vontade de voltar para Impacto Suspensão? Impacto Suspensões é Brasília? Eu não sei. O cara mandou aqui. Vê com ele isso. É Brasília. Ah, impacto suspensão. Não. Vê isso aí em Brasília. Foi em Brasília, vocês mandam aí. Você brigou com o Dan Lacerda? Não, nada consta. Nós é amigo do mesmo jeito. Só não tá junto mais, igual que ficava, porque a vida segue. Ele gosta disso, ó. Disso. Disso. Entendeu? <laughs> então, tipo assim, eu sou diabético. Não tem como eu conviver num lugar que. Digital influencer fica só pra isso, pra beber, curtir. Beber, curtir. Não tem como. Entendeu? Você eu é de sou diabético, quatro. tanto é que lá, quem tá assistindo aí sabe que eu perdi muito quilo, fiquei magrão lá, mano. Fiquei magro. Tem muito vídeo aqui, eu magro. Você é louco, mano. Lá tava fora do normal. Entendeu? Então, eu prefiro. Um, é, nem. É, tá isso mesmo. Nem vou nem falar muito, não. Estou encantada com, com ele, muito fofinho <laughs> O Menor é da hora mesmo então, vocês, Quem conheceu o Menor um dia pessoalmente, vocês vão... Oh, eu tirei uma foto de mão dada com ele, achei que ele estava perdido na festa Me Pergunta, o seu, por que seu olho fica vermelho? Mano, meu olho é... Se eu acordar, posso... na hora que eu acordar, já acordo com o olho vermelho Nada consta de... de... Maconha, ele não de fuma maconha, maconha. Não, não ah, Não usa droga. Não, o usa. meu também fica. Fala, Nunca tem... A única droga que eu uso é essa de... aqui, A droga que eu uso é essa. É, é uma pinguinha e um paeiro. Mas de droga, de mimimi, ra-rá-ral, não tem isso não. <laughs> Pode crer. E ele fala mesmo. Se fa usar, você vai falar. Eu hein? falava. Não tem não essa não, não. mano. Oh, isso assim, velho, geralmente é uns vasos sanguíneos arrebentados que dá pra operar, cauterizar. Não, mas isso aqui é tipo assim, é, a diabetes pra cega é um tapa. Sim. Entendeu? Ela pra cegar, pode pesquisar aí, ó. Quem estiver assistindo, pode pesquisar que a diabetes pode cegar é não piscar de olho. Entendeu? Quem não cuida, come, é, come carboidrato, coisa que não, não, não ajuda na diabetes, vai cegar ligeiro. Entendeu? Tem gente que pega diabetes, dentro de um ano, pegou diabetes, dentro de um ano ela vai cegar. Ela não me cegou ainda porque eu cuido, mano. Eu sei onde eu entro e onde eu saio. Você começou as coisas na regra? Só na suas... regra. Eu vi você até falando samba e não só se tiver pão integral. É, não como. Tem pão três queijos, tem pão não sei o quê. Não como. Se tiver pão integral, eu vou comer. Eu andei aqui com meu amigo Marcinho. Nós caçamos quantos soube aquele dia? Nós rodamos... Três... Como é o nome? Samba. <laughs> <Sombre. risos> <laughs> não, fala o nome que você fala. Samba aí. Samba aí. Nós caçamos, quanto soubemos? Uns quatro, não foi? Nós chamamos um com pão integral. Tipo, se fosse, tipo, eu conheço alguém, não vou citar nome aqui não, que debaixo da cama ele guarda o pai da Lilia, da mulher de Silvano. Vou falar aqui que ele está assistindo. Eu vou falar ele não, guarda, não, eu vou falar. Ele guarda, energético, é energético, é um bolo de trem debaixo da cama, mano. Arroz, ele bota pratada de arroz e tal. É perigoso, mano. Eu não tenho essa corajão. É. Você falou verdade. Porque... Antes de eu ter a diabetes, foi assim, ó. Falei, ô oh, mãe, tô com vontade de comer um sorvete e tal. Ela falou, não, eu vou lá comprar e tal. Ela foi e comprou. Eu botei o, o copo, eu acho que eu já tava sentindo um pouco tonto. Cobri o copo todo de cobertura, eu botei um dedo assim de cobertura. Eu gostava. Botei, botei o sorvete e tal, botei mais cobertura, botei mais sorvete e comi. Pá, na hora que eu acabei de comer, eu senti mais tontura ainda. Falei, ô oh, mãe, não tô me sentindo bom não. Ela, ah, então vamos pra UPA. Aí nós foi, chegou lá, mediu. A diabetes tava 600. Não era nem pré, já não, era mãe, diabetes. Não, aí minha mãe falou, uai, meu filho morreu. Aí foi, aplicou o trem, minha mãe foi lá, fechar. Você ficou fui. internado? Fiquei uma semana. Uma semana. Aí eu fiquei no quarto, aí tipo, era numa quinta. Caí pro outro quarto, numa quinta. Na hora que eu caí para um quarto, que eu ia pro lado, um cara costurado do olho aqui, aqui e de uma orelha a outra. Aí eu falei pra minha mãe caladinha, eu falei, se esse cara levantar de noite, eu saí correndo. <laughs> de rocha. Aí foi pra eu dormir e pra noite eu acordei eu falei, e aí, tá joia? Ele falou, joia. Eu falei, qual é seu nome? João. Eu falei, e aí, João? Tu pretende ir embora? eu falou, moço, tô doido pra ir embora. Eu falei, tô doido pra ir embora também. Nisso eu tinha um palho. Eu falei, mano, eu tô doido pra ir embora. Vamos fugir eu e você? Tipo, só tava eu e ele no quarto, minha mãe tinha saído e a pessoa que tava acompanhando ele saiu também. Eu falei, oh, vamos sair eu e você, mano, tá hora. Eu mando o moleque pegar o carro lá em casa. Passar aqui e pegar nós. Vamos embora. Aí eu falei para ele, ele tava com os dentes tudo quebrado. Falei: demorou, na hora que ele passar aqui com o carro, nós passamos lá onde você perdeu os seus dentes, nós pegamos os seus dentes e nós vamos embora. <laughs> você é doido demais, Aí, Aí ele começou a sorrir. eu achei de rir também. Aí quando foi no outro dia, seis horas da manhã, a doutora passou e liberou ele. Nisso, um dia antes, tinha liberado outra pessoa. Aí minha mãe veio, eu falei, uai, já liberou o cara, e não liberou eu. Aí demorou um pouco pra ir dormir. Noite, entrou outro. O outro foi liberado também, mas... Falei, eu não tenho base não, mano. Só quando sou liberado, quando foi no sábado, que lá vem a doutora, eu aqui vendo a vista da porta. Quando ela vem, eu lembro como se fosse hoje, ela com cabelinho curto. Eu levantei assim, ó, meio tonto, mano. Que eu tava meio ruim ainda, não tava 100%. Eu falei, fala pra mim que a senhora tá vindo aqui pra me dar alta. Aí ela olhou, acho que ela ficou com dó, viado. Eu já tava pra, pra virar uma galinha, tanto comer frango. De rocha. Falei, tô pra criar asa e saí voando, tanto comer frango aqui, ó. Aí ela, não vim pra te dar alta. Aí demorou, demorou para ela, foi e me deu alta. Mas você já saiu de lá com dieta, pra não comer mais nada? Saiu. Já com remédio? A nutricionista passou tudo pra mim, pá. Mas no começo você passou roia? Você ficou apertado? Nossa, eu fiquei na, na beira da janela que eu vi, na sexta-feira eu vi o carro passando com o som, tipo, descendo pra praia, onde eu ia, mano. Falei, ah, não, mano. Ah, nem. Só que eu tava ruim, não tinha como eu falar nada pra minha mãe. Só que passou uns quatro dias, eu falei, não dou conta mais disso aqui, não. Nem que eu morra, eu vou embora. Mas você acostumou já com essa dieta que você faz? Ah, agora eu essas... tô de boa. Bebendo minha Heineken, eu tô de boa. Bebendo Heineken, pinga que não tem açúcar, tipo, ou de pá, é... Esse blue label aí é de boa. Pode crer. É bom que você lê tudo antes. Né? <laughs> pra comer, você come só salada? Vocês têm, não? Você come salada? Não. É, eu boto arroz, pouco arroz. Tá. Feijão. Arroz integral, não? Como também, mas tipo assim, nem fede, nem cheiro. Uhum. É a mesma coisa. É... Tipo, como tá controlada, dá de comer de boa. Você é mede todo dia? Todo dia. Isso é todo bom. Todo dia eu me... Na hora que eu acordo, eu já, pá, já mido, aí tipo, tá, tá 200. O maior que ela tá agora de manhã é 180, 200. Qual que é o processo, qual o limite pra você ficar? Não, se ela tiver 400, aí eu aplico, aí eu só como na hora que eu sentir que ela baixou. Eu sei quando ela tá alta e tá baixa. Porque já você costumei. fica tonto? acostumei. Tipo, se ela tiver muito alta, minha boca fica seca, e tipo. Me dá um pouquinho de sono. Entendeu? Então tipo, quando ela tá muito, muito baixa, me dá uma fome e uma suadeira. Tipo, hoje eu passei o dia, é, à tarde mexendo com o carro. Tinha aplicado, era meio dia. Então, na hora que eu tava mexendo com o carro hoje, aquele, aquele vídeo que o Luca marcou, é, tava baixa já. Cheguei em casa, comi até bolacha de sal. elas ah, não posso comer. Porque ela, ela virou um açúcar. É bolacha de sal. Mas você olha o ingrediente dela, tem açúcar. Caralho, essa vida é regradona, né? Mas você tem medo? Tem medo, não. Tem medo, não. Se for pra morrer, é o dia, é Deus escolhe o dia, mano. Não adianta, não. Mas, tipo assim, eu não posso ultrapassar meus limites. Sim. Entendeu? Se eu ultrapassar meu limite e falar, ah, eu não posso comer pizza. Vou chegar aqui e comer. Tipo, eu posso comer uma pizza. Um pedaço, vou comer um pedaço. Se eu comer cinco pedaços. Aqui, lá né? lá, lá em, em Pipas, aconteceu o seguinte: eu fiquei doente, então não senti nem fome nem nada. O que aconteceu? Eu fui na geladeira e apliquei 10 de insulina e voltei a deitar. Como eu tava doente, não senti fome nem nada. Eu deitado, ela baixou 0,7. Ela, ela apagou, eu entrei em coma. O outro menor que tava lá chegou e falou assim: para de brincadeira. A cama tava suada, porque quando ela baixa dá um sol do caralho. A cama moeou, mano, de suor. Pa, aí ele: para de brincadeira, para de brincadeira. Aí eu fiquei do mesmo jeito que eu tava assim, ó. E uma lágrima correndo aqui, ó. Você não conseguia falar nem nada? Nem nada. Aí ele foi e chamou o Toguro e todo mundo. Falou, o menor tá fazendo graça ou ele tá morrendo. Na hora que chegaram lá que pegaram o mim, eu tava duro. Aí socorreu você. Aí pegou eu, levou pra dentro do carro e levou pro hospital. Chegou no hospital e falou, nossa, o menino tá com a diabetes 0,7, ele vai morrer, ele vai morrer. Aí tentaram achar ver Quem não achou, hoje tá vendo ver ó. Que tá controlada, tá de boa. Uhum. Entendeu? Chegou lá, nossa, não vai achar não. Aí furaram aqui, furaram aqui, furaram o mole de lugar meu. Eles queriam furar o pescoço. Toguro falou: não, o pescoço não. Vai furar não. Passa outro lugar. Aí foi achar uma. Acho que foi aqui assim, ó. Do coração, que vai pro coração. Não sei, acho que foi essa aqui, ó. Pá, aí aplicaram a glicose. Na hora que, que foi voltando, mano, parecia que eu tava com. Sabe aquele cateta? Tu, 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 tu. ele foi voltando, voltando, voltando na hora que eu abri o olho, que eu olhei eu vi o Toguro aí tipo, eu, eu fiquei meio lento eu ia assim pro lado, eu vi um monte de doutor, aí eu virei pro lado de novo, aí eu falei assim oi Toguro, aí ele falou oi, aí tipo, Toguro caminhou pro meu rumo, eu falei aí tipo, eu fiquei com medo de falar, porque parecia que tinha um trem aqui, era as veias voltando Aí eu falei, eu quero cuspi Aí o doutor trouxe um trem, eu cuspi. Aí eu fui, eu olhei pro Toguro de novo falei, cadê minha mãe? Ah, não, jura que eu tava, eu perguntar pra minha mãe, mano. Aí ele, não, tua mãe é eu. Aí eu falei, eu vou sobreviver! Eu gritei alto, mano. Aí os doutor falou, tu já sobreviveu, tu chegou aqui e foi morto. Falei, tô com medo de falar. Acho que eu vou morrer. Mano, foi um trem cabuloso. Tipo, eu... Não, não, não quero se sentir aquilo mais nunca, mano. É cabuloso. É Boa história aí, hein? É, um salve pra Porto Nacional. Porto Nacional, tamo junto! Fael do Grau. É o melhorzinho que tá tendo, hein? Tamo junto, Fael e. Esqueci o nome do outro mano, mas tem muitos moleques aí do Porto Nacional que mandam o grau daquele jeito. Salve mano. pra Coronel Fabriciano. Não conheço, mas é, tamo junto. É, Aqui é a cidade de Minas aqui. É, tamo junto. Deixa eu ver aqui. Pra bem menor esses dias atrás, tava num rolê e um vendedor de bombom na rua ofereceu ele e o menor foi comprar. Comprei tudo. tudo, comprei tudo, paguei tudo e mandei ele levar o bombom e ir embora pra ele vender de novo. Olha que é, dá ele aula. tá falando aí, ó. Legal. Comprei tudo dele e mandei ele levar o bombom tudo ir embora. Dá. Nessa parte eu gosto de ajudar muito o Zoai. É mesmo? A é, galera te tipo, procura ou você é espontâneo seu? Não. Eu, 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 se eu tiver. É por isso que eu não gosto de andar mais com dinheiro em espécie. Porque onde eu vejo, mano, eu vou lá e pá. Entendeu? Então, tipo, se eu tiver no sinal e eu ver. Demora um pouco pra mandar no Pix. Então, se eu tiver com dinheiro em espécie. É igual eu falei. Se eu tiver com dinheiro em espécie, mano, se eu parar no sinal e vir um cara e pá. Não, é 5 é, é real. Se eu tiver com 50, eu dou 50. Não tem, não tem essa mas mistura. você já passou dificuldade? Tipo assim, eu sei que sua mãe sempre foi correria e tal, mas alguma época da sua vida você falou assim, não, tô nos perrengue, hein? Ah, eu passei, mano. Tipo assim, passei, mano. De verdade, eu passei, mano. Então, tipo, eu ajudo porque eu sei o que é. Passar pela dificuldade. Então, nesse dia que eu, desse moleque aí do bombom, ele passou, eu tava no, no tardzinho da ilha. Ele passou, vendendo bombom, e tinha um meninizinho, um neném, no carrinho, tipo, olhando. Falei, ô, oh, mano, volta aqui. Ele voltou, falei, conta aí os bombom, quanto é que dá? Filmei tudo. Ele contou no chão e tal e tal. Ele não deu cento, cento e vinte e três, eu acho. Aí eu falei, qual é o Pix? Aí ele, não, é tal, tal, tal. Eu fui e fiz o Pix, deu cento e, cento e pouco lá. Aí eu falei, vê isso, caiu. Aí ele ligou na mulher dele e o menininho, mano, no carrinho de bebê, tipo, olhando assim pra cima, aquilo ele me machucou. Aí pai, ele olhou, ô, oh, caiu lá. Aí ele veio com a cestinha pra me dar, mano. Ali que me machucou, eu falei, não, mano, leva pra você vender. Aí ele falou, ô, oh, mano, você me salvou no aluguel e no gás. Que tava faltando lá em casa. Não, mano, eu me arrupei todinho, mano. De rocha. Você num lugar curtindo e pôde ajudar alguém. Curtindo, é, mano. Aí, tipo, tinha gente comigo que, que tinha o, o, a, é, a condição de ajudar e veio falar, ah, o próximo você me avisa aí. Eu falei, ah, mano. Eu ajudei, né, mano? Aqui, Quem tiver ó. na boa vontade, ajuda. Isso aí. Quem puder ajudar, viu, galera? Dá um salve aí para todo mundo que às vezes você tá. Igual você falou, passou perrengue, né? Todo mundo já passou. É, ué. Gosta, né? Quem tiver na boa vontade de ajudar, mano, ajuda, mano. A vida é uma roda gigante. Amanhã você tá lá em cima, hoje você tá lá embaixo. É isso. Ó, salve pra Vitória, Espírito Santo. Tamo junto. É. Você apaixonou pela duda da mansão? Não. não. Pula o assunto. Aqui daqui não a vou pouco. nem falar que é pra Toguru não ficar embaçando comigo, mano. E as ideias ficou. Ó, oh, nem eu sigo ela, nem ela me segue mais. O bagulho ficou doido. Mas você ficou apaixonado? Não, mano. Que ação bonita. Não, eu não posso falar isso aqui, mano, porque o Toguru. Ah, Esquece, vamos mudar de assunto. Ele é. <laughs> foi louco. É. Oh, o menor de... era um ótimo mecânico de moto. Quem é? Lucão? Lucas? É. Não. É um Não tem o nome dele, não. Salve pra Teresópolis, Rio de Janeiro. Tamo junto. Sou fã desse cara. Tô mandando aqui. É... Pode mandar mais aí, gente. Quantas pessoas vão nele aí produção? Vamos embora, gente. Manda perguntas aí para nós que eu tô disposto a responder todos vocês, demorou? Nossa, manda aí para mim. Você já brincou de eu nunca? Nunca. Não, vamos brincar é hoje. Vamos embora então. Eu vou fazer a pergunta para você. Se você já tiver feito, você toma Demorou? Uma tipo assim, eu vou colocar no copo aí. Três doses, porque se você tomar de uma vez aí, você cai na terceira. essa, essa daqui eu derrubei o nome. Não? Tá bom, hein? Não, é assim. Não, é assim. Aí eu vou colocar no copo aí cheio, mas você vai Não, de é três Não, é melhor vezes. você botar de, de assim, uma, duas, três. Ah, mesmo se, jeito eu tá aqui, ó. se eu colocar se cheio, você vira. Se eu botar cheio, Você vira de uma vez? É, aí aí embaça. Você empolga. Ó... Vou fazer umas perguntas pra você. Se você já tiver feito, você bebe. Vai, então. Tá bom? Ó, eu nunca criei uma conta falsa nas redes sociais. Eu nunca. Nunca? É verdade. É eu nunca. Ó, eu nunca me arrependi de ter mandado a mensagem pra alguém. Eu já. <laughs> não precisa falar o nome não, mas já mesmo? Já. Você mandou, e aí? Tá bom. Duas vezes, duas tá É de duas, né? É de duas. Você tá querendo deixar os dois, ó. Ô, véio, na Eu vez. já, eu já mandei mensagem e já me arrependi. É mesmo? Aí, o que que eu tô arrumando? E a pessoa leu, aí estragou, tem tudo. Ah, sei lá. Já mandaram, já mandaram uns nudes pra você? Sabendo já. que é você? Tipo assim, aí, menor, toma uns nudes aí. Já. Você já mandou pros outros, né Nunca. Não? Não. Essa a... parte aí eu sou. A única vez que eu fiz foi o dia que eu cheguei muito lá em casa lá com o João. E eu fiquei pelado e falei, olha, João, pra tu. <risos> <risos> Ô, João, no gás. Fala aí, viado. Achou louco. É. eu Deixa eu ver. Eu, isso aqui também. Tá, eu acho que já. Eu nunca sofri bullying na escola. Eu nunca. Nunca? nunca. Ninguém Porque nunca... Todo mundo tinha medo, mano que tempo era um moleque doido. Eu empurrava caneta no pescoço daquele jeito. Sempre. Um dia o Diogo veio pagar doido, empurrei no pescoço dele. Outro veio pagar doido, joguei o um livro, bateu no olho dele e arrebentou. Então nunca. Os, os caras sempre viram: nós, moleque é doido, mano. Eu era muito doido, mano. É mesmo? Era. Eu nunca sofri isso aí, não, mano. Nós, é bom, aí. Eu era muito doido. Eu nunca sofri? É. Já foi expulso de alguma festa? Nunca. Não? Deixa eu ver. Nunca, nunca. Já entrou de penetra? Nunca. Você nunca foi de penetra na festa Não, de quebradinha? Nunca, nunca. Eu já fui. Assustou, eu tava até de garçom servindo. Tá nem aí. É bom, né? Peça de penetra, é bom. Ah, eu era amigo de todo mundo. Depois tô, até na foto. Graças a Deus, eu nunca fui exposto de festa, mano. Tipo, eu acho que meu comportamento sempre foi pela ordem Bom. tipo eu sei o que é certo, o que é errado, o que vai me prejudicar. Você já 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 cantou com uma menina e ela tirou você porque você é pequeno? Não, eu não, eu não sou de cantar, mano. Não. Não. Você eu, tem tipo, vergonha? Não, eu não tem vergonha. Tipo assim, eu não vou cantar aqui pá, pensando em pegar não. Eu é, eu vou Comendo pelas beiradas, pá. É, é, mano. Mandar mensaginha. Eu sou cabreiro. Você é cabreiro? Nessa parte eu sempre fui ligeiro. <laughs> Isso é muito bom. É. Isso aqui é legal, ó. Eu nunca me inscrevi num reality show. Já se inscreveu? Tipo no Big Brother, na Fazenda? Então, tá sendo inscrito agora. Foi inscrito agora pra... Então pode tomar. Foi inscrito agora pra... Nossa senhora! Você ah, seu, Vou falar que não, hein? Eu vou falar que sim. Tipo assim, não, tipo assim, vou te explicar. É, minha assessoria tá tentando botar eu para ir pro Big Brother. Entendeu? Se for, que Deus abençoe. Se não for também, que Deus abençoe também. Nem fede, nem cheira. Ah, é cheira. Se for cheira. Mas o pode cheiro tomar. Não uma... pede pra mim, não, mano. Eu sou cabuloso. <laughs> aí. Ah. Nossa, isso aqui dentro do Big Brother, gente. Manda aí. O que vocês eu não acham? eu sou cabuloso. Nem fede, nem cheiro, não, mano. É, Você sabe cozinhar? Fazer rango, essas paradas? Sei, mano. Você é comer do meu arroz, você nunca mais quer comer o arroz da sua comadre. <laughs> é mesmo? Tem a moral? Meu arroz fica soltinho, você faz assim, ó, cai tudo. Você faz o que que você sabe fazer? Acho... Tudo? Mano, tipo assim, minha mãe trabalhava e, tipo, eu ficava... É, como morava só eu e ela, eu sei fazer arroz, sei fazer feijão, sei fazer carne, cozida, sei tudo mano fico imaginando você cozinhando, olha que da hora se eu morar véio. sozinho eu faço minha comida aqui ó, nunca beijei minha melhor amiga pode beijar aqui vai Cê, ser o seu melhor dia já beijou sua melhor amiga? minha melhor amiga? é, já deu um beijinho na sua já. amiga então toma um golinho aqui então já. tá bom, chega Ei, eu nem pus, eu nem pus. <risos> <risos> ó, na hora é que você não aguentar mais você fala pô não, só é, pode beber, você não be, be, beijou sua amiga. Ó. É. Deixa eu vermos aqui que tem a ver alguém. Eu nunca marquei encontro e não fui. Tipo assim, você marca o um encontro com a pessoa e não ó, vai. Fala pra esse pessoal aí que se eles quiserem ver o bebê, eu tenho que fumar, viado. Mas você não vai fumar aqui. Então não vou fumar beber sem fumar, não. Então não vou fazer beber mais não, gente. É, olha. Mas deixa de doidar, deixa. Deixa, você Deixa. Já responde. Eu aguento. Aguenta. Aqui, ó. Você já foi no Taúso? Sei nem onde é. Um abraço pra Nova Serrana. Tamo junto, Nova Serrana. É uma cidade daqui de Minas Pelo menos vamos encostar. Entubiara de novo. Tamo junto, Entubiara. Você já foi barrado em alguma balada? Mano. Eu fui barrado em uma balada em Brasília porque os caras pagaram de doido lá e... no tempo eu tinha um três oitão e eu dei uns tiros lá pro alto lá e o bagulho ficou doido. <laughs> doido demais, meu irmão. Deu uns tiros, pegou na cortina assim do palco aí, ó. Conta <laughs> essa história é isso eu tava com três um, um, oitão Holly Point, quatro janelas, e, tipo, rolou uma briga lá dentro e os caras pagou doido, eu saquei quatro tiros por uma do palco e rasgou tudo lá, mano. Você era é doido demais, velho. Rasguei. Ah, os caras perguntam aqui como você conheceu a Hungria. A Hungria foi através de um show que eu tava voltando de Goiânia. De Goiânia. E ele te viu? Você viu ele? Foi, aí nós paramos no posto para abastecer, do jeito que ele parou pra abastecer, nós paramos também. Aí eu desci. Mas você não sabia que era ele, não? Não, sabia. Aí eu desci, foi na conveniência, na hora que eu voltei, ele viu minha tatuagem da perna, que não tem pra onde tinha é essa. <laughs> aí falou, nossa, moleque, esse moleque aí vai trabalhar comigo e tal, e tal, e tal, pá. Mas pá, ele não pá. sabia que você era. Não, tipo assim, eu, eu conversei com ele um tempão e tal, aí ele falou, não, moleque, você vai trabalhar comigo. Vai trampar comigo e tal, e pá. Aí foi, passou pano e chamou eu. Manda um salve pra Uberlândia. Fui em Uberlândia já. Já foi? Fui. É Triângulo Mineiro aí, pô. Aqui, ó. BH é quem, menor? BH é nós, família. Tamo junto. <laughs> é Bragança Paulista. BH é vocês. Contagem é nós. É isso aí, é isso aí. Bragança Paulista, manda salve aí. Como é o nome? Bragança Paulista. Bragança Paulista, tamo junto. Suzano, que Deus abençoe. em São Paulo. Suzano. É, cidade de São Paulo também. Cidade de São Paulo, tamo junto, que Deus abençoe. Aqui, ó, conheci o menor no Bololô do Hungria, em Brasília. O menor ficou louco. Tamo junto. Foi no tempo que eu subi no teto do caminhão do Nélio De Grazi. <laughs> oh, você já... Aqui, Eu sei que a maioria dessas, desses caras, não sei, são caras só da hora. Mas como um desses caras que você conheceu por causa da fama, por causa azul da... que você tipo fala assim, caralho, foi é, da hora. Quando eu tava em Brasília, o Nélio foi pra lá, ficou com nós um tempão lá. E o Nélio e Ander, o Iander, o Ian deles, ficou com nós lá em casa, e pá, tempão onde eu morava. É, o Nélio arrombou tudo lá. Fez cavalo de pau e os carai e pá. E tipo, os homens, no dia que era pra nós ir pra outra cidade, fizeram uma blitz, sabia aonde ele tava passando todo dia. E foi onde ganharam o Nélio de Grazi. Que da hora! Mas ganharam através do Do Klebin. Que ó, salve pra Ceilândia. Ceilândia, tamo junto! Tá ligado? Menor revoada é em Ceilândia comanda, filho. É, pergunta pra ele no dia que ele pegou. Ai, não vou perguntar, né? Ele pegou? Vai, fala, a... fala, dia fala que você aqui. pegou a Ana de Brasília. Quem? A Ana de Brasília. Você lembra? Ô, <laughs> é, produção, acorda aí, produção. Tá dormindo aí, você viu aí o que o Ô, menor produção, isso não aí viu, aí, né? Se quiser. Um aqui, ma... eu, eu tô... Se quiser. Se quiser, pode sopar o Pablão, hein? Cê é hein? É, deixa eu ver aqui. Calma, calma. Ó, essa pergunta aqui ele vai, ele vai falar que não pode responder, mas eu já até sei. Já pegou alguma mulher na mansão maromba? Não, mano, não posso responder isso. <laughs> eu já sabia. Aqui é CNH. Tem. Não tem, não. Tem não. <laughs> se quiser enquadrar, pode enquadrar. Nós tira do mesmo jeito se prender. É, ui. Aqui, ó. Fala da sua resenha com o Dano Lacerda. Tá, as ideias com Dano Lacerda, eu vou te falar. Mano, foi pureza, mano. Dan Lacerda, tamo junto. Você é muito doido, mano. E é isso. Eu e o Dom Lacerda se botar pra arrebentar. É, eu e ele, mano. Tem pra ninguém não. <laughs> é. Aqui, ó. É. Deixa eu ver aqui. Cadê... Cadê o anão que andava com você? Qual deles? Anão, esqueça tudo, anão. Quem é que tá mandando isso, mano? Tem um monte de nome aqui, velho. A galera tá gostando tá de... do acedinho. Deixa eu ver aqui. Talvez eu tô ligado nele. Não, tá não. Danilo. Então, tem dois anão. Anão esqueça tudo e o Arnold. <coughs> o Arnold. A dona e o Arnold. Aqui é. Você já arrumou alguma creta cabulosa? Que você fala assim, caralho, o que, que eu arrumei isso? Nossa, arrumei, mano. Arrumei. É mesmo? Uma treta cabulosa Que tipo Foi uma treta que Eu e meu parceiro Douglas Nós tava Tava eu e ele Ele pegava uma mina E eu pegava outra E tipo, na rua da mina Morava um rota Então tipo, eles passaram na barca E parou na, na esquina de baixo E tipo, o rotan Falou assim Calma aí, não sei se ele falou, vamos, vou jantar, que era de noite. Vou jantar, não sei o que ele falou, ele botou o couro em riba da, da, da caminhoneta. E, e não sei o que, que virou, só sei que na hora que eu falei, ô, oh, bora embora, Douglas. O Douglas falou, bora embora. Pá, tá, aí eles foram embora, os Foi embora. E na hora que eu falei, ô, oh, bora embora, e na hora que nós falei, bora embora, eu achei o couro. Na hora que eu achei o Coltrin, eu falei, ô, oh, mano, pega aí o Coltrin. Aí ele falou, então pega aí e leva aí pra você. Aí eu botei na cintura. Na hora que eu cheguei no meu setor, mano, aí eu vi Fernando, todo mundo, mano. Aí eu mostrei assim, ó. Falei, ó, oh, esses pau no cu. <laughs> Aqui, ó, pistola pra vocês. Mano, no outro dia, um cara que trabalhava no Lava Jato, ele foi e comentou. Tipo o cara lava jato. Sabe quem tem uma pistola pra vender não? Sei. O, o, o menorzinho ali tem. Não, tem, não era o menor revado. O menorzinho ali tem. Quando foi na noite que bocou, foi isso. Ele falou: Não, o menor tem. Na hora que chegou lá, mano: Cadê a pistola que você tá aí? É preto ou cromada? Bota duas na minha frente, mano. Aí se eu olhei pra duas. Ô, se... Olhei <laughs> duas, eu falei. E agora, mano? Não tô com nem preto nem cromada. Ó, <laughs> oh, vou fazer mais duas perguntas aqui pra liberar o menor. É, muda isso. Então, vamos mudar, fazer mais duas perguntas pra nós liberar aí também, nós já tá com as também. Tá gostando, menor? O menor é da hora demais. Nós curtimos uma festa junto no, no, no lançamento do Xenon lá, nós rimos demais do menor. O menor é dançarino, viu, gente? Porque não sabe. Não, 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 não é isso, não, rapaziada. Você é louco? Tá bom. O menor é dançarino, viu? Não, mentira. <laughs> dançarino de funk. Ô, Aqui... oh, rapaziada, tem que arrumar uma mandraca pra mim. Oh, só uma mandraca, mano. Eu vou quietar mais, e ela vai receber um presentinho. <laughs> o cara... Tá osso, viado. Tá ruim de arrumar tá mandrake, mano? Tá osso, não tá? É melhor ficar solteiro mesmo, mano. Não conseguiu arrumar nenhuma ainda, não? Ah, não. Qual, tá qual, qual, onde que são as mais bonitas? Brasília? Não, mano. Minas? Não, não, não tem isso não. Brasília Minas tava caiada. Ó. <laughs> oh, Tem que de A que eu a pergunto aqui, você conheceu Elisa Sanches? Quem é isso? Não, conheceu não. Sai. É a amortecedora do meu carro? É... <laughs> conheceu não. É, pretende ir no Espírito Santo conhecer as capixabas? Não, mano. Troca esse treinho. Não nem é um carexaba. capixaba. é no Espírito Santo, uhum. senhor. É perto? é que eu vou buscar um agora. Vai aí, vai aí. Ele não conheceu Elisa nem, não sabe nem o nome. Sei não. É, deixa eu ver aqui. Resenha com Box 9. Não, não. Muda. Aqui, menor. O que, é que você pretende esse ano? Esse ano. Qual que é o projeto desse ano? Você já falou do Voyage, Corsinha... Não, projeto desse Cantar um fanquinho? É... Mano, projeto desse ano é arrumar um... um barraco pra minha mãe. Não, mandraca não. Você já tá juntando uma grana pra arrumar ah, uma casa pra ela? esqueça isso. Mandraca pra mim tá de boa, pai. Mano, tem várias casas aí que você paga e vai lá e pega e pronto. <laughs> é, muito é, bom, muito bom é, Certinho Se quiser vir e, e fizer, ficar pureza comigo De boa Se não quiser, mano Demorou, arruma um barraco eu vou pagar pra minha mãe morar E é isso Tô nem, não A pergunta que eu, Agora é uma pergunta minha pra você Você tá pela ordem Tomou, ficou legalzinho? Ficou bom? De boa isso aí, eu gosto de. Tem que ficar tranquilo, é não, Marcinho? É, eu. Meio oi. pra ficar tranquilo. Ô, menor. Fala comigo, Marcinho. Vai. Tá dormindo. Tô aqui só vendo a live. Ô, é. tô com o Marcinho aqui, mano. Ele tá na, na filmagem. Tá, também. Tá Ó, eu vou. Gente, nós vamos despedir do menor. Então, que isso? Vamos beber aqui. Eu não bebo, pô. Só água Fala, pai. Velho, gostei muito de você ter vindo. Você é um menino muito pureza. Por que eu falo menino? Porque eu não consigo ver você um adulto. Acho que ninguém olha você e fala que você é um adulto, Você é um cara muito da hora e muito verdadeiro, sacou? Eu acho que tudo que acontece com você é porque tem que acontecer. Você tem que deixar de ser um pouco meio louco, né? Mas as revoadas tá valendo. Não, tem como não viado. É tipo assim, se eu deixar de ser louco. Pra ser uma criança, um moleque, não vai, não vai para frente, não. Eu sou louco de nascer através do meu pai, viado. É. Meu pai é moleque. Meu pai foi um moleque doido, representou a família. E eu tô para representar meu pai. Senta aí só. Entendeu? É que é isso aí, o pessoal pergunta aqui. Eu, quase. Estou para representar meu pai, viado. Aqui, ó. Menor, salve pra quebrada. Tem, não, não, não. não. Mo Aqui. Não, não, é aquelas que, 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 que você fala. Vou falar. Não. Ele fala assim, muda, muda, muda. Depois ele fala. Fala. Pretende voltar pra mansão Maromba? Vou voltar. As portas estão abertas e logo menos estou lá. É isso aí. Aqui. A meta esse ano é dar uma casa pra coroa. Meu sonho é isso, mano. Eu abrindo a cortina e mostrando, olha, mãe. É. Acredita, mano. Eu acredito, pô. Eu acredito demais no seu sonho. Porque você é um cara muito da hora, mãe, merecedor. Eu tô falando com o Marcinho. A Lília perguntou pra verdade, ele deixei. Vai. Era, era a minha intenção, mas Vai. ficou mais do que eu esperava. Vai? Tá, <laughs> Lília A porque perguntou assim. O menor tá alegre. Eu falei, tá. Eu queria deixar ele mais alegre, mas alegre. Ele tá mais do que eu achava que ele ia ficar. É. Continuar, continuar. Todo mundo tá mandando continuar. Não, continuar. tá a Então, Ai, isso. Ela mandei, falou assim: mandei. ela falou, você... Ela falou ué, você deixou o menor não, alegre? Eu não vou responder. Você tá alegre? Tô. É isso aí, ué. Tô alegre, tia Lília. <laughs> é isso que ela perguntou: Zóia, você deixou o menor alegre? Aí eu falei. Não era tanto, mas tá bom. Tia Lília, só não tô mais alegre. <laughs> Sua filha tomou mil e três mil. Ai, ai, ai! <laughs> tá de boa. Eu vou dar um iPhone para ela também. Aqui. <risos> <risos> <laughs> Meu Deus do céu. Ai, vamos borso <laughs> Ó, despede da galera e manda um, um abraço! Rapaziada. Um be... é, você tem que falar no microfone, você joga ela pra... é, Rapaziada, tamo junto. Agradeço de coração para você que tá acompanhando. Tamo junto. E que Deus abençoe e ilumine a sua fé, e sua caminhada e sua família. Demorou? Tamo junto! Te amo, família! Mata esse aí, ó. Mata esse aí, então, ó. Gente, quero agradecer a todo mundo que teve aí. O Menor veio. Cara, sensacional. Velho. Amigão. Tamo junto sempre. Bicho. Eu tô muito. Na Fala, tô, tô, muito, tô muito pela hora de ter conversado com o Menor, porque. O Silvano sabe disso que quando o Silvano teve aqui eu falei Silvano meu sonho é conversar com ele ele falou vai rolar rolou na hora certa próximo episódio produção Pedro, Pedro? Gazola tamo junto vamos pra cima sempre o Menor TV aí. Deus abençoe é nós valeu segue escreve curte vai no nosso Instagram o Instagram do Menor tem o altos cortes da hora lá também é nós tamo junto valeu